Ora então, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos. Eu peço desculpa, mas isto pela primeira vez vou estar a fazer o A Conversa Com ao mesmo tempo que estou a jantar. O jantar chegou atrasado, mas não tem problema. Por isso é que também já estamos aqui a começar um bocadinho fora de, portanto, fora da hora que estava primeiramente estipulada. Portanto, sejam bem-vindos ao penúltimo, à penúltima edição do A Conversa Com. Depois, mais para a frente, irei falar um bocadinho mais sobre isto. Mas hoje será a penúltima edição. Hoje vou ter aqui à conversa comigo alguém que epá, é só o maior fã do Festival da Eurovisão da Canção, pelo menos em Portugal. Já ganhei uma data de concurso sobre isso, portanto, a partir daí não há muito a fazer. É uma enciclopédia do Festival da Canção, sabe praticamente tudo. Eu convido-vos, quem estiver, portanto, aqui, quem estiver aqui com. Ele mandou-me agora aqui uma mensagem em privado, a dizer que estamos com problemas de net. Possivelmente ele, mas pelo menos a imagem está, portanto, está estável. Vamos tentar que as coisas, portanto, que as coisas decorram tudo bem. Se por acaso for abaixo, meus amigos, quem acompanha os meus à conversa com vai sempre, portanto, vai sempre acompanhando e vai sempre vendo que isto vai abaixo, depois volta. Ah, está tudo bem. Se for eu abaixo, o Pedro fica aqui a falar um bocadinho com vocês. Se for o Pedro abaixo, fica eu aqui a falar um bocadinho com vocês. Meus amigos, eu vou chamar para aqui para falar comigo o Pedro Sá. Pedro, boa noite. Boa noite, é com muito gosto que eu estou aqui, neste espaço que tens dado, nomeadamente, a uma quantidade de pessoas do nosso concelho, e é com muito gosto que vamos falar sobre o Festival da Eurovisão, cuja final vai estar a decorrer dentro de precisamente uma semana, começando às 20 horas do próximo sábado, após as semifinais, na terça e na quinta, também às 20 horas portuguesas. Ora bem, e já fizeste a introdução total. Epá, olha, vou ter a última edição do A Conversa Com na próxima semana, no próximo sábado, mas é assim, ao mesmo tempo vou ter aqui a televisão ligada, que é para ir acompanhando, porque acho que vai ser uma edição interessante esta. Temos aqui algumas pessoas que já se estão aqui a juntar a nós. O José João Quintal, boa noite e bom apetite. Obrigado, boa noite. Isto aqui eu ao mesmo Bom tempo apetite vou estar também, aqui boa noite. ao mesmo tempo vou estar aqui a comer. O Telmo Martins também junta-se aqui a nós com boa noite. Ana Cristina Pereira, boa noite e bom jantar, a minha candidata. Um beijinho, Ana, desde hoje de manhã. Beijinhos, Ana Cristina. Elizabeth também. Elizabeth Lopes também, portanto, aqui da minha freguesia, boa noite. E a Carla Carla, Figueiredo, claro. minha querida esposa, boa noite e boa conversa. Isto aqui. É engraçado porque portanto, isto só para fazer também aqui portanto, um pouco mais de introdução, eu já te conheço há muitos anos, ainda tu não moravas aqui em Alverca, e o mais curioso é que entretanto vieste morar para Alverca, começaste a namorar com uma pessoa que, por sua vez, era amiga de um casal também meu amigo, Exatamente. Não, e comecei a namorar com a minha mulher antes de ter vindo morar para cá, não é? Exatamente, exatamente. Tanto que depois esse casal, meu amigo, pergunta-me assim: de onde é que tu conheces o Pedro Sá? Pedro Sá, pá, o Pedro Sá já o conheço há uma data de anos. Epá, tu é que ele é namorado de uma amiga nossa. E pronto, é É muito verdade, é engraçado. verdade. E agora somos aqui vizinhos, moras aqui ao meu lado, É e é verdade, a sempre net não bom. está a colaborar neste momento. Vamos lá ver se vai se passa a colaborar mais um bocadinho daqui a nada. Isto, olha, sabes que é sempre um problema. Com sábado à noite há sempre muita gente a utilizar a internet e é sempre um problema Sim. porque estamos sempre. Pá, já tive aqui situações em que os convidados vão abaixo, depois voltam, depois. Oh, Pronto. Ricardo, tudo bem? Isso Eu desde que acontece. consigo ouvir, eu desde que consigo ouvir, está tudo bem, não tem problema. Muito bem. Pedro, vamos aqui questões pragmáticas. Black Mamba, tem ou não tem a possibilidade de chegar à final? Bom, Na tua vamos opinião. lá ver. Eu vou.
Só uma coisa que eu normalmente detesto na minha vida pessoal e profissional é quando o pessoal começa, antes de responder, por enquadramentos. Mas eu vou ter que abrir aqui uma exceção por dar um pouco do enquadramento, que eu fiquei com uma desilusão enorme quando os Black Mamba ganharam o Festival da Canção. E o que se tornou mais notório, porque pessoas, pá, até mais, enfim, com uma vida parecida com a minha e tudo isso, eu conheço pessoas que até que não são fãs, que quase só faltou apostarem comigo que os Black Mamba iam ganhar. E eu fiquei com um imensíssimo melão. Devo dizer-vos que acho que os Black Mamba só ganharam o Festival da Canção porque estávamos em contexto de confinamento. Porque acho que muita gente estava em casa e votou, que em condições normais não estaria em casa e muito menos teria votado. Mas isto é do foro especulativo. Quanto ao Mas resto, diz-me eu só não uma coisa, dava. Pedro. Diz. Diz-me só uma coisa. Pegando nisso que tu estavas a dizer, quando dizes que não gostaste propriamente da vitória dos Black Mamba, é por eles irem cantar em inglês ou Não, é de porque. maneira nenhuma, Ricardo, já aí vamos. Eu, perante todo o contexto do Festival da Canção, perante as canções que lá estavam, eu fiquei muito desiludido com os Black Mamba à partida, por mim, quiseram dizer claramente Portugal fora da final. E eu estava convictíssimo que, quer com a Carolina de Deslandes, embora tivesse que haver mudanças radicais naquela apresentação, quer com o Nive, com uma canção em inglês, estaríamos de caras, não só na final, como na primeira metade da classificação da final. Portanto, nos 13 primeiros, que afinal são 26 países. Pá, estava convicto disso, e vamos. Agora, o que se está a passar em Roterdão nos ensaios, daquilo que eu sei, e que se sabe, que eu tratei de ver alguma coisa das imagens que são disponibilizadas, não exatamente o pré-ensaio, mas do segundo, porque aí já tem algum interesse, são as imagens que as pessoas vão ver em casa, embora não do ensaio geral, para quem não sabe. A Eurovisão é 50%, como sabem, júri e 50% televoto. E o júri vo não vota no dia do espetáculo, porque cada espetáculo da Eurovisão tem três ensaios gerais: um no dia anterior à tarde, um no dia anterior à noite e outro no mesmo dia à tarde. E é no ensaio geral, que é o segundo ensaio geral do dia anterior à noite, que o júri vota. E portanto, eu normalmente, quando vou lá fora, vejo, faço muita questão de ver o ensaio geral em que o júri vota, para toda a noite. E portanto conseguimos já ter, e é importante ver não as imagens assim de fora, tal, tal, mas as imagens que as pessoas vão ver em casa, porque enfim, é um espetáculo de televisão e os planos e essa coisa toda tem muita importância. E daquilo que se vê e das reações que vai de Roterdão, tudo indica que este ano vamos passar à final. Quanto ao inglês, eu sou muito claro, eu não sou fundamentalista nem do inglês nem contra o inglês e acho simplesmente patético. Não tem outro nome, o fundamentalismo anti-inglês ou outra língua qualquer que às vezes há cá em Portugal. E pior, e acho mais patético ainda, porque há uma quantidade de gente que vota, aceita que outros países levem canções em inglês, mas que acham o fim do mundo que Portugal leve em inglês. Pá, eu estou à vontade, aliás, é público, eu escrevi-o. Eu, se calhar, de me fazer algum convite para participar no Festival da Canção, então se for para cantar, enfim, eu respeito a minha pseudo-carreira, faço questão de cantar em sérvio. Epá, portanto, Ricardo, vamos lá ver. Epá, eu também estou a exagerar um bocado para pôr a coisa no seu devido lugar, porque se as regras da Eurovisão dizem que cada um canta na língua em que quer, epá, e acho muito bem que a RTP tenha aberto espaço não só a inglês, mas a outra língua qualquer. Aliás, nós já tivemos canções na televisão, línguas imaginárias, quer dizer, em 2013 a Bélgica foi em segundo lugar numa língua que não existe, imaginária. A Bélgica já calhou em 2008 numa língua imaginária e não passou à final. Os Países Baixos de 2006 foram numa língua imaginária e não passaram à final. Chipre já foi em francês, quer dizer, a Áustria já foi em francês. Portugal em 2007 era uma canção em português com um dos refrões trilingue em espanhol, francês e inglês. Se as regras da Eurovisão são estas, e eu me entendi muito bem. Porque assim, porque para quem não sabe, há uma. Várias mudanças de regras na Eurovisão no final do século XX que são absolutamente fundamentais para a Eurovisão ter voltado a existir como sempre tinha sido, juntamente com a internet, que é o fator fundamental para a Eurovisão ressurgir. E, primeiro, acabar com a orquestra, porque a orquestra não punha todo o tipo de canções no mesmo tipo de condições, e quem quiser vá à internet, vá ver o que é a canção original da Finlândia em 1994. Bye Bye Baby das Cat Cat, que era favorita a ganhar, e depois no que dá na versão da orquestra, depois a escolha deles da roupa também não ajudou nada. Como dizem muito bem o comentador do Reino Unido à altura, elas pareciam que estavam vestidas com o pijama das mães delas, que é o que ele diz no princípio da apresentação. O Terry Wogan era assim um gajo muito particular, algum qual. Olha, e tu se calhar não sabes, em 97 e 98, quem comentou para a RTP Eurovisão foi o Rui Unas, que tentou ir um bocado nesse sentido.
Bem, Epá, e a desconhecia. orquestra e outras coisas, exigida pela televisão alemã, conseguiram foi cada um poder cantar na sua língua, porque nos anos 90 notou-se, também tem a ver com o tipo de júris que existia na altura, e o televoto só aparece, e o televoto é a terceira mudança. É uma década em que o Reino Unido, a Irlanda e Malta, que eram os únicos três países que, por essas regras, pela regra de ter que cantar numa língua do país, podiam cantar em inglês, saem claramente beneficiados, objetivamente, não há dúvida nenhuma, face aos demais países nos resultados. Pá, e os alemães pressionaram e conseguiram acabar com a brincadeira. E enfim, depois viu-se nos resultados de poder cada um cantar na língua que quer. Temos um campo de batalha, chamemos assim. Pá, os ingleses têm uma expressão muito boa, mais apropriada para isto. Que é o level playing field, epá, onde estamos todos em questões de igualdade, porque se tivéssemos cada um cantar uma língua oficial do seu país, em rigor, o país mais beneficiado era a Rússia. Com a quantidade de malta russófona nos países vizinhos deles, era um país brutalmente beneficiado, ainda mais que os países cantassem inglês. Embora esta história do inglês beneficiar uma canção ou não em termos de votos é relativo, depende dos períodos ou não. Neste momento não, acho que não faz diferença absolutamente nenhuma, mas nós já tivemos períodos em que era claramente um handicap não cantar em inglês. Já dou-vos um exemplo, a altura de meio da primeira década deste século. Agora, atualmente, acho que E eu, se quiser arriscar uma previsão, eu diria que nos próximos anos haverá algum contexto contra o inglês. Eu vou-vos dizer porquê. Este ano, coisa muito estranha, é a primeira vez que acontece, desde que se pode cantar em qualquer língua, a Dinamarca leva uma canção em dinamarquês. É uma canção patética, é da nossa semifinal, é a última canção da nossa semifinal. Ai, que eu acho aquilo. É a favorita de alguns, pá, mas é de um certo tipo de fãs. E eu acho que aquilo vai ser de tal maneira arrasado pelos júris, não tem qualquer possibilidade de passar à final, ainda bem. Os reportes que tenho de Roterdão não são positivos daquilo. Pá, eu acho que aquilo é uma coisa tipo a pior coisa que havia nos anos 80, em mau. E tentar fazer um revival, acho que aquilo não tem ponta para onde se lhe pegue. Epá, e algumas coisas que eu vi, quer nas finais da Noruega, quer da Suécia este ano, que me levam a pensar que está aqui o início de uma tendência há alguns anos em cantar em inglês, não se, em que haverá alguma vantagem em não se cantar em inglês. Epá, mas isso, o que é uma canção está acima de tudo. As pessoas, Eurovisão, como dizem muito bem, uma amiga minha polaca, é aquele programa que as pessoas gostam de verem cada vez por ano. É um show familiar. É um show familiar, quer algumas pessoas queiram, quer não. E é o que as pessoas gostam de ver uma vez por ano, chega, para quem é fã como eu, mesmo assim acho que duas Eurovisões por ano já, mais do que isso, já passava do limite, cansava, e é aquele programa que as pessoas todas da Europa inteira, pertence a todos os europeus, gostam de ver em casa uma vez por ano. Portanto, pá, a fita do cantar em inglês o fim do mundo, é pá, por favor, acho que alguém matou o assunto em Portugal dizendo qualquer coisa como. Então, mas tinha pés e cabeça alguém cuja, pá, e o melhor exemplo seria a Áurea, cuja carreira é toda a cantar em inglês, era obrigada a cantar em português para querer ir à Exato. Eurovisão. Epá, isso não fazia sentido nenhum. Não fazia sentido nenhum. Exatamente. É assim, claro que a dinâmica de se cantar em inglês ou cantar na própria língua, convém dizer que a única vitória que nós temos no Festival da Eurovisão, e penso eu que foi das maiores votações que já houve no Festival da Eurovisão, foi precisamente com o Salvador Sobral a cantar em português. Sim, mas Portanto, uma deixa-me dizer uma música coisa que sobre isso. diz. Não, deixa-me dizer uma coisa. Cuidado com a pontuação. É um recorde de pontuação, mas os sistemas de pontuação mudaram muito. Porque nem é preciso. Se o sistema de pontuação fosse o atual, não precisávamos ir além de 2009 para ver quem suplantasse. Se em 2009 o esquema de votação fosse o mesmo que o atual, a Noruega teria ganho com mais pontos que Portugal. Ah, ok. Portugal teve 758 pontos em 2017. Se o esquema, pá, porque foram os anos, 2009 é quando o júri é reintroduzido para valer metade, 2009 a 2015, aquilo era aglomerado e a pontuação era igual. A partir de 2016 é que é separado. É o júri vale por si e o televoto vale por si. E se fosse esse o esquema em 2009, a Noruega teria ganho com mais pontos que Portugal em 2017. Epá, e os esquemas de pontuação, onde é que se lhe diga? Indo muito atrás. Eu duvido que a Simone tivesse ficado naquele último ou penúltimo exequo com uma série de países em 69 se o sistema de votação não fosse o que era na altura. Porque os sistemas de votação variaram muito.
A história dos 1-12 pontos por país, independentemente de júri ou televoto, vigoraram de 1975 a 2015. A partir de 16 passa a ser 1-12 júri e 1-12 televoto por cada país. Antes disso, houve vários sistemas. Houve uma série de sistemas que cada país tinha 10 júris e cada um dos júris só escolhia a mais bem classificada. Foi o que aconteceu, por exemplo, em 69, aconteceu em 70, 1974, é um festival absolutamente fabuloso, que também explica o mau lugar de Portugal este ano com o Paulo de Carvalho. Epá, 71, 72, 73, tínhamos dois júris por país, um até 25 anos, outro com mais de 25, e cada um dava de 1 a 5 a cada uma. Houve três pontuações diferentes. A primeira pontuação máxima de Portugal é em 1966, 65 quer dizer o esquema, salvo erro, teria sido igual. Cada país dava 5, 3, 1 ponto só às suas três preferidas. Epá, e em 1966, estas coisas são como são e com o tipo de júris que houve durante muitos anos, isto era absolutamente natural. A Madalena Iglesias, na altura, já era conhecidíssima em Espanha e foi a coisa mais normal do mundo que a Espanha desse pontuação máxima a Portugal em 66. Porque estas Coisa coisas boa. valem e às vezes. Epá, e as fases de Eurovisão? Eu estou-me a lembrar agora da final 2011, que é uma final fabulosa. Foi o ano em que Portugal foi representado pelos Homens da Luta, e como tu sabes, eu participei no Festival da Canção desse ano como coautor, mas 2011 foi uma final fantástica da Eurovisão, as músicas Incrível. boas passaram todas à final. Não, mas eu vou-te explicar porque eu estou a falar de 2011. Porque 2011 é uma final em que a Alemanha ganha. Isto foi em Oslo. E a Alemanha ganha com uma característica fantástica, na altura ainda se fazia o mix entre o júri e o televoto, em todos os países em que a indústria alemã consegue meter o essencial da sua produção nas rádios. A Alemanha teve 12. A música foi posta cá fora em termos de promoção e de rádios pelo Stefan Raab, que já participou na Eurovisão, já foi apresentador da Eurovisão. Quem se lembra do Viva há muitos anos, o Viva entretanto fechou, que tínhamos em Portugal nos anos 90. O Stefan Raab, na altura, já era um apresentador, era um produtor de televisão conhecido, ele era o compositor da música e tratou de mexer os cordelinhos todos. E não houve um único país, Hungria, Estónia, Polónia, esses países eram todos da Alemanha. Quer dizer, houve aqui um trabalho de promoção, quer dizer, feito ao pormenor para não falhar nada naqueles países. E eu lembro-me perfeitamente no fim daquilo, não era exatamente o que estávamos à espera, embora fosse uma possibilidade da Alemanha ganhar. O meu primeiro post, na altura, enfim, não havia smartphones, ou pouco havia, em 2012 não havia, ou só um ou dois é que tínhamos, não era o meu caso. Eu chego aos computadores do Press Center que estava lá e faço o post Let's Meet Next Year in Deutschland, isto tem a ver com uma canção da Islândia 2006, com a letra como era, mas, epá, para o ano vamos encontrar todos. Não, desculpa, isto foi 2010, exato, 2010, desculpa, estou a fazer confusão, 2010, 2011 o resultado foi uma final extraordinária, mas 2010 é quando a Alemanha ganha. Epá, e tipo, pá, isto é muito bom porque a Alemanha parece-me um sítio ótimo para nós todos os fãs estarmos em Eurovisão por no ano que vem nos encontrarmos. Portanto, Eurovisão, para quem está a ver, desculpem lá se estou a ser excessivamente técnico e a puxar de umas coisas, de uns assuntos para outros, mas cada coisa tem a sua fase e isto é um mundo vastíssimo, um mundo gigantesco. Então, se nos pusermos a falar de finais nacionais, e há pessoas com mais conhecimento do que eu, aí entramos então, sei alguma coisa, se calhar mais recente, ou de Portugal um pouco mais para trás, mas entramos num mundo vastíssimo, quer dizer, coisas absolutamente fabulosas, com malta conhecidíssima internacional a já ter participado, e às vezes nem se sabe que foi a Eurovisão, mas quem perceba de uma finais nacionais mais em profundidade. Estou a dar a palavra, Ricardo. Pois é que, entretanto, tu paraste e eu fiquei na dúvida se estarias a falar e Ok. eu não estaria a ouvir. Pois, e tu falaste aí de um caso paradigmático. Isto normalmente nas minhas conversas também é sempre assim. A gente vai à frente, vai atrás, mas é sempre assim. É como se fosse conversa de amigo Claro, mesmo. claro que sim. Mas tu falaste aí de um caso muito paradigmático, que é, se calhar, uma das canções Deixa todo o mais, mais emblemáticas. Portanto, para nós, da Eurovisão, uma das mais emblemáticas, que foi precisamente o Depois do Adeus, Ricardo, de não te Paulo consigo Carvalho. ouvir. Oi? Então. Sim, depois do adeus, sim. Pronto. Que teve a pior classificação, de sempre de Portugal na Eurovisão. Ricardo, eu não te estou a conseguir ouvir. Desculpa. Estás a falar de depois do adeus. Sim, estava-te a dizer que Ok. falaste aí da questão da música O Depois do Adeus, que Sim. acaba por, portanto, ser uma das músicas para nós mais emblemáticas das que foram
à Eurovisão, pelas razões óbvias, não é? Porque foi a primeira senha do 25 de Abril, Claro. mas que chega lá fora e tem, se calhar, pensou que foi a pior classificação de sempre Não, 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 não é na. pior, não é pior, Ricardo, nem se pode falar nisso. Acho que não se pode comparar o tempo antes das semifinais do tempo pós-semifinais, mas tem um resultado que é dos penúltimos ou dos últimos ex-aequo, uma coisa qualquer assim. Epá, mas para além estamos a falar de uma Eurovisão fortíssima como a de 1974, que é das melhores de sempre, in my book. Epá, estamos a falar de uma Eurovisão com o tal sistema de pontuação complicado, com 10 júris por país e cada país só escolher a melhor. E esse ano é o ano em que ganhou o ZABA, que tem Ah, 26, que é a preferida de 26, salvo erro, júris, em cerca de 140, seguindo-se em segundo lugar a Itália, com uma canção fortíssima, a Gigliola Cinquetti, a mesma cantora do Non Ho l'età, vencedora de 64, fica em segundo, competiu. Por acaso há uma história muito interessante sobre essa canção. Que é, a canção chama-se Si, e a Rai não transmitiu em direto essa Eurovisão, porque no dia a seguir ia haver um referendo sobre a legalização do aborto na Itália. E como a música me chamava Si, aquilo não foi transmitido porque se julgava que poderia condicionar o sentido de voto das pessoas. Uma música chamada Si, enfim, o Si daquilo. Sim, em português, não tem nada a ver com aborto ou fora de aborto, quer dizer, tem a ver com. É um contexto de amor completamente diferente. Mas é uma Eurovisão muito forte, um terceiro lugar para os Países Baixos, com uma canção que lá é um clássico. I See a Star, Moth and MacNeil, foi uma banda conhecida na Europa dos anos 70 também. É uma Eurovisão muito, muito forte. Epá, mas depois temos as coisas ao contrário, por exemplo, durante muitos anos, até 2018. A melhor classificação de Chipre foi o quarto lugar, se não é quarto, é quinto, é qualquer coisa assim. Em 1997, uma música que se chama Manamu, quem quiser vá, eu gosto muito, vá ao YouTube e procure por, em inglês, que é sempre que se usa para aqui, Cyprus, 1997. Pá, Manamu, em meu entender, apesar da realização hoje em dia, nós olhamos para aquilo, é um horror a realização, mas para vocês verem o que é que se evoluiu em televisão em 24 anos, a realização é um horror. De qualquer maneira, olá Rita, sai daqui, vá, não boicotes. O De ser qualquer superior tinha de maneira, entrar. essa canção é uma canção que, eu diria, uma maioria clara dos eurofãs gosta, mas é uma canção que é odiada em Chipre e considerada muito para baixo de pimba. E quando é uma canção absolutamente fantástica, bom, claro, é dentro de um género, posso qualificá-la como um pimba grego, se for preciso. Mas é uma canção ótima. Eu estou aqui a obedecer à Rita, não é? Que remédio tenho eu, que está aqui a exigir mimo. Mas é uma canção ótima, mas que é uma canção testada em Chipre. Um outro exemplo, num contexto diferente, 2011, os gregos estavam a pensar que esse ano é que ia ser, depois acabou por ser uns anos depois, que não iam passar à final pela primeira vez, eles estavam completamente desolados. Vocês estão, mas é malucos, a vossa música é absolutamente binária. Pá, e a Grécia ficou em oitavo lugar na final. Chama-se, procurem por Greece 2011 no YouTube, chama-se Watch My Dance, é um rap em inglês com um refrão em grego. É uma canção absolutamente fabulosa que eu, aliás, devo-vos dizer que gosto imenso de rapar e de cantar, coisa que não vou fazer aqui. E é uma canção política, muito interessante naquele contexto da bancarrota grega. Porque se vocês Exatamente, forem ver, e há um 2011. site muito interessante com a tradução das letras, é só até 2013, o digilu.net, digilu.net, vocês vão ver a tradução para inglês dessa letra da Grécia 2011, e é notoriamente uma canção sobre o período de crise. Quer dizer, se começarmos aqui a falar de canções políticas na Eurovisão, é pá, só isso, que já foi matéria para várias teses de doutoramento, e só isso dava para ficarmos aqui até às 6 da manhã. Para aí. Então a Grécia, quer dizer, a Porque Grécia tem uma lá está. quantidade e não são nada poucas canções políticas, a começar por 1974. Não, quer dizer, não 74, tem uma história gira a meter a Grécia, porque estamos na altura em que a ditadura dos coronéis está em desagregação e o júri belga não vai de modas a dar a pontuação máxima à Bélgica porque a canção só se chamava Fleur de Liberté. E depois nós temos também. A Grécia 76 é uma música sobre a questão da invasão de Chipre pela Turquia, independentemente do que se ache desse episódio histórico e das suas consequências. A Grécia já depois disso, One Last Breath, salvo erro, em 2013, também é uma canção claramente política, no mesmo sentido, falar da crise.
Quer dizer, a Grécia nos últimos anos tem, nos tempos que o Siriza esteve no governo, várias coisas, porque estamos a falar de canções políticas, bem, Portugal também já teve canções políticas, quer dizer, estamos, Tourada é uma canção brutalmente política, só não percebe quem não quer, da oposição ao Exatamente. salazarismo em pleno salazarismo, e nesse Festival da Canção há uma outra canção chamada Menina de Luto, dos Mini Pop, que são os antecessores do Jafomega, que era uma espécie de mini stars ou de onda choque, que vieram a dar no Jafomega. Epá, vão ao site dos Festivais da Canção, procurem no Google e vão ver a letra disto, como é que isto passou. Fala-se, ai, como é que passou na censura a Tourada. Epá, mas estão a brincar comigo. Vão ler a letra da Menina de Luto. Epá, não, eu esta vou ter que cantar um bocadinho. Quer dizer, não vou cantar. O refrão é assim: canta, canta, menina tristeza, chamam-lhe a liberdade. Menina bonita, não sei quê. Não sei quantas saudades. Só não percebeu isto quem não quis. Epá, e depois também, o Portugal do Coração em 77 é uma canção política, obviamente. Os Homens da Luta em 2011 levam uma canção política. Epá, isto para não falar no Festival da Canção 2012, quando o Carlos Costa vai cantar uma canção do João Só, que eu danço, e aquilo passou mais ou menos despercebido, mas vão lá ler a letra. Com o teu ar angelical, queres que eu seja o teu latino? Quem não percebe que o ar angelical está a falar Angela Merkel. Quer dizer, um bocadinho mais de atenção. Ah, isto também, canções políticas, são umas atrás das outras. São umas atrás das outras. O Festival da Eurovisão de 90 tem mais de metade das canções é sobre o contexto do Muro de Berlim. E assim ganha a Itália com Pois. o incêndio, que é político de cima a baixo. De cima a baixo, quer dizer, é interminável. É interminável o contexto de canções políticas ou sociopolíticas. Houve um ano destes, há pouco, depois daquele massacre nojento, pá, da extrema-direita do Vic, há uma canção sobre os mártires lá da Ilha do Acampamento. Não ganhou a final norueguesa, mas estava lá. Mas como eu digo, e digo a vocês todos que estão a ver, falar de canções políticas na Eurovisão, só isso dava para ficarmos até às 6, 7 da manhã, pelo menos. Para aí. Pelo menos, porque depois Para aí. entramos também nas canções disfarçadas, como a Sérvia em 2008, que é uma canção disfarçada. Essa Eurovisão foi na Sérvia. De facto, foi a melhor Eurovisão em que eu estive presente em termos de festas, de bastidores, do ambiente. Fabuloso. A Sérvia é um país fabuloso. Um país, claro, mais pobre que Portugal, com outros problemas, etc. É um país maravilhoso de se viver a vida, de ser de Belgrado, é uma cidade enorme, pá, cheia de vida, muito interessante. Eles levam uma canção em que falam a certa altura, no refrão, no nanai, no nanai, que traduzindo para italiano daria ninanana, canção de malar, e depois dizem, na vida of dan, na vida of dan, pro budimei, como é que é? Date opet pogledam, que é no dia de São Vito, que é só o dia da Batalha do Kosovo, isto quando o assunto estava mesmo na ordem do dia, Exatamente. acorda-me, para eu olhar para ti mais uma vez. Só não percebe isto quem não quer. Só não percebe isto quem não quer. Não, é assim, também a própria música, mesmo noutros contextos, tem sempre muitas vezes uma função política. Antes do 25 Ricardo, de Abril, estás tínhamos vários. gelado, estás em perfeito freezing, só vejo a tua cara, não vejo movimento, nem ouço voz. Olha, então vê lá o que é que se passa com o Sim, neto, Rita, continua lá, vou ir para o porque eu não sei direto do Serva. perfeitamente. Ricardo? Eu estou-te a ouvir perfeitamente. Já me estás a ouvir? Consegues-me ouvir? Não? Mas estás a ver a imagem a mexer ou está parada? Continua tudo parado. Continua parado, pois. Então. Eu estou aqui a pedir ao Ricardo, aqui no meio que estamos a usar, para ele escrever aqui o que me tem a perguntar, pá, já que eu não consigo ouvir aquilo que ele me estará a querer perguntar, para poder continuar. Pronto, Ricardo, estás a ouvir, mas eu não te estou a ouvir e tu estás com a imagem gelada, de vez em quando mexe. Tenta lá falar agora, por favor. Estás-me a ouvir agora? Ricardo, não te consigo ouvir. Não te consigo. Ai, desculpa, Olha. desculpa, pera, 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 é daqui. Fala, Pois. Ricardo. Estás-me a ouvir? Era um problema daqui, desculpa. Pronto, não faz mal. Isto Estou é sempre assim. perfeitamente. É televisão em direto, é um espetáculo. Não, eu estava-te a dizer que, é É assim, verdade. no fundo a música tem sempre esta função e na Eurovisão acaba também. Tendo em conta a quantidade de pessoas que estão a ver
portanto, e que veem o Festival da Eurovisão, acaba sempre por, portanto, por ter outro palco, no fundo é assim. Só aqui deixar aqui mais uns comentários. A Susana Mimoso juntou-se a nós. Boa noite, Susana. Podem continuar a fazer os vossos comentários. Podem fazer perguntas, está bem? Façam perguntas à vontade ao Pedro Sá, porque acho que não há nada que ele não saiba Estejam à vontade, se eu consigo ler. E vou responder relativamente aqui. A Paula da Rita que me está aqui a boicotar e a exigir. ao festival. Estás à vontade. A minha, por aqui, Eu sabes, estou olha, sabes que a linda. minha normalmente Mas ela gosta muito abusa de passar muito dos servos. por aqui, mas quando eu estou a Não, não, fazer ela os abusa diretos, normalmente aqui. ela não passa. Pois, mas aqui a Rita abusa aqui nos meus diretos todos, seja aqui, seja nos diretos do Senhor da Boina, abusa, porque não sei porquê, até noutras matérias. Até, enfim, nas minhas atividades políticas, ela gosta de entrar no meio dos direitos, seja, até entrou no meio, estava a fazer uma pergunta a um eurodeputado no outro dia, porque é muito abusador e graxista, não é, Rita? Eu Opa, ó, acho Ricardo que Carvalho, muito obrigado, mas olha, nem precisamos de sair de Portugal, até porque é assim, o Sérgio Rega, quem eu ganhei na semifinal daquele mini concurso da televisão, o Sérgio Rega sabe muito mais do que eu. Se as perguntas fossem de um grau de dificuldade a sério, eu tinha levado uma tareia monumental do Sérgio Rega. Mas olha, mas Sérgio. é assim, meu amigo. Vou-te dizer uma Pois. coisa. Independentemente disso, o conto é o título. E tu ganhaste o título de maior fã do Ganhei. festival, Pá, por isso. ganhei. Ganhei. É verdade que eu ganhei. É verdade. Mas também, pá, eu tenho que ser um bocado objetivo nestas coisas, porque é assim, o grau de dificuldade daquelas perguntas foi. Aquilo era um concurso de rapidez de reação, porque, epá, as questões eram bastante fáceis. As questões eram bastante fáceis. E Aliás, muito cingidas aos vencedores, quer dizer, não? Aquilo. Pá, nós lá assim, no agora já programa, passaram uns anos, já posso divulgar. Desculpa? a nossa rádio, que entretanto estávamos ali para o Festival da Canção e tudo isso, eu entretanto sugeri precisamente que tu fosses um dos nossos entrevistados, até porque estavas a participar no concurso e a malta achou uma ideia brutal. E assim que tu ganhaste, nós temos um grupo no WhatsApp, eu mandei a dizer assim: pá, pessoal, façam um favor de partilhar isto. Porque, pá, nós tivemos o vencedor a dar-nos uma entrevista no programa, portanto, Epá, e foste e pelo menos um dos sobre a nossos Eurovisão, convidados. podendo eu, falo para quem estiver disponível todas as vezes que eu também possa. Agora, Exatamente. eu gosto nestas coisas de meter um bocadinho, de me pôr um bocadinho no meu lugar e pôr as coisas em perspectiva, porque eu tenho noção, epá, tenho noção daquilo que eu sei, daquilo que eu me preocupo com a Eurovisão. Ora, a malta no estrangeiro, que a vida deles, querias morder, Rita, nem penses. Que a vida deles é Eurovisão e não tem uma vida. Em Portugal, por acaso, eu não conheço ninguém assim. Eu não conheço ninguém assim. Até há gente que gasta muito mais tempo com a Eurovisão do que eu, pai. E por aí adiante. Agora há gente completamente doida. Ah, Cláudio, obrigado. Olha, já viste? Ah, Eu não sei se eu tu estás sei a de um fã perceber. sueco que sabia, ao menos, Olha, pelo menos, de cor as antes de canções todas continuares, desde 56. Hã? deixa-me só dizer-te uma coisa. Não sei se tu já percebeste, Diz. mas nós estamos aqui no mais alto nível. Já tive aqui a minha candidata e agora Sim. tens aqui o teu candidato a dar aqui É a juntar-se aqui a verdade, nós. é verdade. Um grande Opa, mas abraço do teu lado. Eurovisão. É verdade, Eurovisão é aquele programa que une todos os europeus. Quer dizer, como enfim, há uns anos era o professor Freitas do Amaral, ministro dos Negócios Estrangeiros, e gozaram um bocado a cara dele por ele defender como. Para, enfim, para aproximar os países da Europa e do Norte da África, um torneio de futebol do Mediterrâneo. Mas que é um facto é que coisas como a Eurovisão unem as pessoas, não separam. Eu, por acaso, não tenho aqui disponível, também já não sei onde é que eu consegui encontrar. Eu vi a final de 2015, estava em Viena, lá na Eurovisão, via do Press Center, que eu fui acreditado como jornalista. E via do Press Center, pá, e o momento mais bonito daquela final foi ver uma parte, estava a atuar a canção da Sérvia. E havia lá um rapaz lá no meio, feliz com a canção da Sérvia, e a abanar com toda a convicção uma bandeira do Kosovo. Pá, a música une as pessoas e a Eurovisão, nestas coisas, estamos um contra, não é uns contra os outros, eu posso gostar,
posso gostar da canção deste país de um ano, posso odiar a canção deste país no próximo, e devemos encarar isso com absoluta normalidade e una as pessoas e tudo isso. Quer dizer, eu tenho um amigo alemão que em 2011 me perguntou: epá, tu achas mal que eu, sendo alemão, desfaça aqui completamente a canção de Israel? Eu dei-lhe uma descasca, dei-lhe uma descompostura e disse: epá, a Segunda Guerra já foi há quase 70 anos. Isto é música. É perfeitamente normal. Tu não gostas da canção de Israel? Pá, e desfala. E tu tens que tratar a canção de Israel como a de outro país qualquer. Olha, de Portugal. Manda abaixo. Pá, tirem lá essa porcaria da cabeça. Deixem de ter coisas de culpa. Já foi há não sei quantos anos. Já toda a gente fez asneira no mundo. Pá, qual é que é o povo no mundo que não andou a massacrar terceiros? É, as coisas são como são. Sim, As mas coisas lá são está. como são. E é no seguimento também daquilo que tu dizes, e já temos aqui uma questão também nesse seguimento. Lá está, Sim, porque qual é a se questão que eu não politizou. consigo ver? Estás-me a ouvir? Eu estou a ouvir, não consigo é ver a Ah, questão. pronto. Se tu fores aos comments, tu deves estar Mas eu no não estou nos private chat. comments. Eu estou no... Ah, vou ver nos comments, desculpa. Ok. Pronto. Mas Ah, eu já coloco solicitação, estou a ver. a questão. Não, não é preciso. Eu consigo ver. Não, Eu mas consigo ver. eu coloco, porque, Ok, pronto, eu Ricardo, gosto então. sempre de colocar para. Mas é assim. Mas precisamente, lá está, no seguimento daquilo que tu falavas, da politização muitas vezes da própria música, é absolutamente normal que alguém, tanto alemão, se sinta constrangido de falar mal da música de Israel, é pá, mais que não seja, tanto pelo contexto histórico. Lá está, a Segunda Guerra já foi há 70 anos, já terminou há 70 anos, Mais. portanto, mas ainda há marcas abertas. E no seguimento disso, temos a Elizabeth Lopes, que nos coloca aqui, portanto, uma questão. Olá, relativamente ao seguimento da conversa, onde nos apercebemos que as músicas têm um suporte político, pergunto-se se a votação também não terá. Isto Bom, é um debate aceso e constante. Ricardo e Elizabeth e todos, vamos lá ver. Eu também sobre isto podia estar a falar até às 7 da manhã. E desde logo sobre este assunto há várias, não é uma nem duas, há várias teses de doutoramento. E eu, em primeiro lugar, vou, antes de falar de questões políticas muito claras, não, ou se calhar vou começar por questões políticas claras, como, por exemplo, olha, o ano em que Salvador ganhou, 2017. Há um momento-chave quando nós precisamos que ganhar o júri, é quando a Arménia, né, tempos atuais, aparece no ecrã do 0 a 10 e o 12. Faltava só o 12 e não estava nem Portugal nem Bulgária. E era evidente que os 12 era para um ou era para outro. Né? Quando dizem Portugal, foi o momento em que eu tive a certeza que íamos ganhar pelo menos o júri. Sem prejuízo de ter tido a certeza antes, quando a televisão é amiguinha ucraniana e filma, após o Salvador cantar, as lágrimas a chorar da cantora da Arménia, eu no sítio onde eu estava com uma série de amigos e com a minha mulher, digo: pessoal, está feito. Há certas habilidades que se fazem quando se quer ajudar alguém. E a EBU queria mesmo vir para Lisboa. Enfim, não houve batota, mas trataram de ajudar. Bom, onde é que eu quero chegar? Esse voto à Arménia foi um bocado político. Não dar nenhum ponto à Bulgária, porque o Cristiano Kostov, o cantor da Bulgária, é um cantor com ligações muito fortes a Moscovo. E a Arménia, entretanto, tinha-se chateado com a Rússia. Da mesma maneira que não me espantou nada lá para o fim, quando a Ucrânia vota. Porque atualmente, nos últimos anos, é uma nova tradição. O país organizador é o último que sai do voto do júri, sendo o organizador do ano anterior o primeiro júri a sair. Também a Ucrânia não deu nada à Bulgária. Propositadamente. E assim, quer dizer, a coisa foi. Depois houve outras estratégias, como Portugal não dar nenhum ponto no júri à Itália nem à Bulgária. A Bulgária também não deu nenhum ponto nem à Itália nem a Portugal. Os italianos, que nesse tipo de matérias estão um bocado mais à frente de toda a gente, como sempre, dão discretamente 5 e não mais pontos a Portugal e 2 pontos à Bulgária. Enfim. Agora, quanto à política, eu acho que há aqui um ponto essencial que muita gente, quando manda, quando fala de questões da política na Eurovisão, se esquece. E quem tenha, vá, de 30 anos para cima, vocês lembram-se daquele acidente aéreo no aeroporto de Barajas. Certo? E esse acidente foi mais de uma semana notícia nos jornais e média portugueses. Ok?
Onde é que um acidente, não sei, se não for uma coisa como o 11 de setembro, e não precisa ir mais longe do que Espanha, na Alemanha ou na Dinamarca, é uma semana assunto nos médias portugueses, não é? Que são casos muito excepcionais, como aquele voo da Air France do Brasil para Paris, caiu, depois só muito depois soube, até já deu um episódio sobre isso, no meio de desastres aéreos, no National Geographic. Há salvo casos muito excepcionais. E onde é que eu quero chegar? Acima de tudo, para além de outros países, Espanha está aqui ao lado, há inconscientemente mais interesse das pessoas. Nesse mesmo dia, houve um desastre aéreo do mesmo calibre na Quirguísia, um dos países que era uma das repúblicas da URSS na Ásia Central ex-soviética, e o acidente nesse país só foi notícia nos médias portugueses no próprio dia. Inconscientemente as pessoas tomam mais atenção àquilo que sentem mais próximo. E há um outro exemplo que parece completamente fora. A Ucrânia, a primeira vez que participa na Eurovisão é em 2003. É um ano em que Portugal entra, Portugal tem um mau resultado. Os ucranianos não estavam habituados à Eurovisão e a Ucrânia é um dos países que dá pontos a Portugal. E eu não tenho a menor dúvida que há aqui uma ligação das pessoas pouco habituadas à Eurovisão e às músicas, de inconscientemente darem mais atenção à música portuguesa, que já havia uma forte imigração ucraniana em Portugal. E depois Exatamente. temos a questão, em termos do televoto, das diásporas. Nos tempos de 100% de televoto, e quando o televoto aparecia em direto, né, agora o que aparece em direto é o júri, depois o televoto aparece a amálgama, não era difícil, a não ser que algum dos países tivesse uma música muito má, nomeadamente a Espanha, que tem acesso direto à final. O top 4 de Portugal era invariavelmente Ucrânia, Roménia, Moldávia, Portugal, só mudava a Espanha. Ucrânia, Roménia, Moldávia, Espanha, só mudava a ordem. A não ser que a Espanha tivesse uma coisa muito, muito má. Pá, entretanto, também as audiências aumentaram, etc. e tal. Mas há aqui uma série de coisas. E há, estas questões sociológicas são importantes. A Roménia e a Moldávia passam a vida a trocar 12, embora nem sempre. A Grécia e Chipre, então, o que é raro é não acontecer. O que é raro é não acontecer. E temos aqui algumas situações. Estou-me a lembrar aí de um ano qualquer em que a Estónia dá 12 à Rússia. Não sei se acho que já era o mix de televoto, não sei o quê, e o ar de frete, porque a Estónia tem uma minoria russa grande, epá, e a maioria estónia é um bocado anti-russa. O ar de frete e quase de ódio da porta-voz a dizer 12 pontos para a Rússia. Mas isto é uma coisa absolutamente interminável. Bem, eu já nem vou falar da Arménia e do Azerbaijão, que houve em um ano qualquer, numa semifinal. O Azerbaijão deu um ou dois pontos à Arménia, e isto meteu perseguições policiais. Mas por essas e por outras é que o Azerbaijão atualmente não tem hipótese nenhuma de ganhar a Eurovisão, e eu acho que eles já o perceberam, porque o tipo de coisas que eles faziam para ter permanentemente bons resultados houve umas mudançazinhas nas regras, e acabou-se a mama. Até já aconteceu o Azerbaijão não passar à final, aconteceu precisamente aqui em Lisboa, numa semifinal. Eles já tiveram ocasiões piores que aquilo, mas era uma semifinal muito forte e acabaram por não passar. Pá, Muito mas esta bem. política de Eurovisão é interminável, quer dizer. Mas eu acho que mais que política são as proximidades que as pessoas sentem face aos países. E Sim. nem todo o votante é mais ou menos imune a isso por causa da música. E no televoto acaba por ser um bocado assim. A pessoa também acaba, pois, por votar. Por exemplo, se calhar nós em França, a nível do televoto, se calhar somos capazes de ter bastante, porque temos uma Mas grande claro, comunidade Portugal e portuguesa Arménia. Portugal e Arménia. em França, na Alemanha também, exatamente. Oh, Ricardo, eu dou-te um exemplo claro que mete Portugal. Se estes países que eu te vou dizer, a não ser que a Alemanha ou a Áustria tenham uma canção muito forte, se estes países estiverem todos na final, eu digo-te já qual é que é todos os anos o televoto da Suíça. A não ser que a Alemanha ou a Áustria tenham uma canção muito forte. Ou eventualmente a Itália, mesmo assim. O televoto da Suíça. Num ano normal é 12 Sérvia, 10 Portugal, 8, se a Turquia, enfim, não tivesse deixado de ir à Eurovisão, 8 Turquia, 7 Albânia. Não falhava. Da mesma Pois, exato. maneira que a Turquia tinha sempre votos altíssimos do televoto, quer da Bélgica, quer dos Países Baixos, para não falar na Alemanha. Mas 2005 é gira, a Turquia não leva nada da Alemanha, era 100% televoto, porque apanhou a coincidir com uma festa qualquer e basicamente nenhum turco viu a Eurovisão esse dia.
Ah, já não sei o que é que foi, houve aí uma coincidência de datas com outra coisa qualquer, quer dizer, e por aí, entramos por aí, Israel chegou, mas agora há cuidado de não coincidir essas coisas, chegou no Eurovisão duas ou três vezes, porque o dia marcado para a Eurovisão coincidia-lhes com o sábado, que é o dia da lembrança dos mortos do Holocausto. E estou, olha, Israel ganhou duas vezes seguidas em 79 e 80, em, desculpa, 78 e 79, em 1980 a Eurovisão, que não iriam, enfim, na altura isto era possível, não ser eles organizar, e foi para os Países Baixos, para Den Haag. Eles nem sequer participam porque foi marcado precisamente para esse dia. E até já tinham escolhido uma música, isso atualmente estava fora de questão, porque os dias há o cuidado de marcar para não coincidir, embora às vezes aconteça por uma por outra razão, quanto às semifinais, apesar de ser sorteio, calhar na primeira ou na segunda, um outro país, calhar, de ficar, pedir logo à cabeça para ficar na primeira ou na segunda, e a EBU, a Eurovisão, diz que sim, normalmente, pá, por questão de qualquer transmissão de qualquer coisa. E olha, e uma coisa muito gira, que dá para ver, naqueles anos que houve só uma semifinal, ou seja, de 2004 a 2007, no primeiro ano, no primeiro e no segundo, aquilo era, a primeira semifinal era na quarta-feira e não na quinta. Acabaram por mudar porque podia bater com uma das finais da Liga Europa ou da Liga dos Campeões, e naturalmente a Eurovisão é menos importante que o futebol. Portanto, enfim, vamos lá. É cada coisa no seu devido lugar, e o futebol é muito mais importante que a Eurovisão, não é? Exatamente. Pá, mas Entretanto, quanto à política, diz. temos também aqui o Cá Batista já se juntou aqui a nós. Ele, enquanto tu falavas, ele dizia assim: nunca prestamos atenção a esses pormenores, àquilo que tu estavas a dizer relativamente aos posicionamentos, muitas vezes, de algumas votações que são feitas. Ele já tinha colocado aqui muito boa noite e ótima conversa. Portanto, é também uma presença assídua aqui no, nos meus nos meus à conversa com. E também foi meu convidado. E ele coloca também aqui uma pergunta, um comentário. A política sempre em todo o lado, é no futebol, é na Eurovisão, conflito de interesses, e depois coloca aqui vários pontos de interrogação. E depois coloca aqui este comentário: cumprimentos ao Pedro Sá e grato pela partilha dessas informações. Em jeito quase final deste Sá Conversa com, muito contribuíram para a boa disposição, informação e dar a oportunidade a todos de conhecer um pouco melhor o que cada um na sua área. Muito obrigado ao Ricardo por ter tido a ideia de dinamizar estas conversas, ainda mais numa altura de confinamento, contribuindo muito para a nossa saúde mental. Eu agradeço ao Cabo Batista. O Cabo Batista também foi uma pessoa que eu conheci precisamente por causa deste Sá Conversa com, foi quando tive a conversa com a nossa vereadora Manuela Ralha, em que ele fez aqui alguns comentários e depois acabou por manter aqui a conversa comigo. Portanto, ele faz um trabalho absolutamente maravilhoso na GNR, portanto, no apoio aos idosos. Portanto, e agradeço estes comentários, foi precisamente isso que tentei fazer. E o Cabo Batista foi um dos quase presença assídua em todos os à conversa com, e eu agradeço também por isso. O gosto foi mesmo meu, de fazer estas conversas. Acho que também acabaram por ser interessantes, porque foi também uma forma das pessoas terem aqui outra forma de se distraírem e de se divertirem. Pronto, e cada um depois faz aquilo que entender. Uns estavam aqui, outros estavam a ver televisão, outros. Isto, infelizmente, na altura estávamos todos fechados, agora a malta já pode ir um bocadinho para a rua e tal. E também o tempo agora começa a ficar melhor, e acreditamos que entretanto as coisas vão melhorar a nível de Covid, pelo menos é isso que todos desejamos. E por isso também a minha decisão de chegar ao fim destes à conversa com. Como eu dizia no início, hoje estou aqui à conversa com o Pedro Sá. Na próxima semana vou ter o meu último convidado, e depois fechamos este ciclo. É mesmo assim, mas acreditem que foi uma coisa que me deu um gozo muito grande. Só para perceberem, hoje é a 43ª edição do À Conversa Com. Portanto, isto primeiro foram duas vezes por semana, e depois acabou por ser uma vez por semana, mas mesmo assim foram, vão ser, depois do próximo sábado, serão 44, 44 edições. Portanto, acho que nunca pensei que
chegasse a tanto e que tivesse aqui tanta variedade. Isto só para. Pronto, e depois o Cabo Batista coloca aqui mais uma. Parabéns ao seu Sporting, hoje não conseguiu. Pronto. Há festa no Marquês, estão a fazer festa. É que deixa-me dizer-vos uma coisa: aqui o meu convidado de hoje, para além de ser um grande expert de Eurovisão, é um sportinguista de gema, e também podemos brincar um bocadinho mais Doente, lá para a frente. doente. Doente, doente. Doente, e acreditem, é do mais chato que existe Nossa. em relação ao Sporting. Acreditem. E estou à vontade porque eu estou-me sempre a meter com ele por causa disso, portanto, e brincamos muito por causa disso. Mas era só fazer aqui este pequeno interregno, e como o Cabo Batista colocou aqui este comentário que eu agradeço, mas realmente foi, pronto, acabou por ser esta a decisão, e acho que sim, e agora, epá, agora queremos é coisas presenciais e tentarmos. É lógico que as coisas online também se calhar vieram para ficar, mas pronto. Olha, o Cláudio Lotra, pronto, tinham de estragar a conversa, é SLB Forever. Ó, Cláudio, Eu não sei o estás no que é isso. Marquês? Eu não sei o que é isso da SLB, pá, não Eu conheço. também não, eu também não faço ideia. Não Mas conheço, este não. interregno. Pedro, Diz-me. quando o Salvador Sobral ganhou Eurovisão, festejaste que nem festejas quando o Sporting ganha, ou Epá. cada coisa, como tu dizias, cada coisa no seu lugar? Nem uma coisa nem outra. Epá, festejei muito, eu e a Sandra vimos isso em casa de um amigo nosso Eurofã, e depois fomos para o Bairro Alto, pá, festejei muito, obviamente, obviamente, agora com a perfeita noção, cá está, que não é, eu por muito que eu goste de Eurovisão, isso seja uma coisa importante, o futebol é mais importante, não é? Estive, epá, mas foi uma vitória muito importante, uma série de razões, não é que não tenha sido previsível. Eu estava a contar com ela, pá, durante uma série de tempo naquele contexto. Eu julgava que aquele ano estaria à partida mais ou menos feito para a Itália, mas sempre com alguma dúvida que acho que aquela canção da Itália tinha o problema de depender demasiado da letra para se gostar daquilo. Pá, e quase ninguém na Europa fala italiano. E nomeadamente eu tinha a minha única esperança, como eu dizia, era o Leste não achar piada àquilo. E de facto foi também, não só, mas também isso que aconteceu. A Itália falhou redondamente com todas as letras em termos da apresentação visual. Eles acabaram, salvo erro, em sexto lugar. E ganhámos, não foi um problema. Não, quer dizer, foi previsível. O nosso único, de facto, grande adversário era a Bulgária. O resultado foi previsível. Eu estava a contar com isso desde pelo menos 3 dias antes. Não foi uma surpresa. E quando eles metem a tal imagem que eu falei há pouco, aquele close-up da cantora da Arménia a chorar após o Salvador cantar, eu disse: malta, isto está feito. Agora, só a pergunta que estão a fazer aqui ao lado, que a Carla faz, é: se a Eurovisão, porque é que estão países não são da Europa a participar? Bom, há aqui duas questões diferentes. Em primeiro lugar, Israel é um membro da EBU, ok? E quem diz Israel diz Marrocos, que já participou em 1980. São membros da EBU, da Eurovisão, tal como a RTP É é. EBU é a Eurovisão, European Broadcasting Union. Agora, temos a questão da Austrália, que eu presumo que a questão seja acima de tudo aí direcionada. A questão é que a Austrália é um país que é convidado desde. Salvo erro, 2000, que eles iam ganhando em 2016, 2015 ou 2014, é por aí. A questão é que a Austrália tem uma base de fãs que é absolutamente formidável para um país que está tão longe. Os australianos adoram a Eurovisão mais do que a grande maioria dos europeus. E por muito que tenhamos estranhado, epá, fomos habituando, porque eles fazem parte da família, na realidade, ao contrário de qualquer país. Pá, se me disserem amanhã, venham aos Estados Unidos, epá, não brinquem, não gozem com a nossa cara. Para o ano vai haver o American Song Contest pela primeira vez. Vão participar uns 50 estados numa coisa parecida e tudo isso. Já tentaram fazer o Afrovision, mas infelizmente, por ser mais complicado. Acho que o American Song Contest vai ser uma coisa muito interessante de seguir. Mas
Ele não tem ligação à Eurovisão, por muito que a EBU tente vender a marca Eurovisão nos Estados Unidos, não tem a ligação que os australianos têm. É uma coisa, este ano não houve, porque enfim, na sequência do cancelamento da Eurovisão do ano passado, decidiram mandar a mesma artista que tinha ganho. Eles nos primeiros anos não fizeram festival, mas fizeram festival próprio em 2019 e 2020, e eu devo-vos dizer que é uma boa maneira de se acordar bem disposto a um sábado às 9 da manhã, a ver a final australiana, que eles fazem lá desde uma praia que é Gold Coast. Ok, que numa arena é uma final gira, gira de ver, acima de tudo pela perspectiva um bocado diferente que eles têm de fazer as finais. Pá, é uma final bem feita de um país que tem um mundo de produção televisiva dos melhores do mundo. Agora percebe-se que eles não têm grande experiência neste tipo de organização de festivais. Pá, mas tentam fazer uma coisa engraçada. Tem um bocadinho a vantagem, nós percebemos o que é que eles estão a dizer, não é a mesma coisa que nós estamos a ver lá uma final da Moldávia, que é da Moldávia, às vezes ainda se percebe qualquer coisinha, mas já é da Lituânia. E acho que é um programa de televisão bem feito, embora esteja a milhas da produção de uma final norueguesa, por exemplo. Os suecos é que têm fama da final e estilo, só que, in my book, na minha opinião. Eu acho que não há ponta por onde se lhe pegue do festival sueco face ao norueguês, inclusivamente a nível de produção televisiva. Mas olha, já agora que falaste na Austrália, explica-me uma coisa. E partindo aqui desta questão que a Carla coloca, uma coisa que eu ouvi dizer, e eu não percebo muito bem, confesso que não sou pessoa de acompanhar muito o Eurofestival, mas aquilo que me disseram foi: ok, a Austrália é um país convidado, como tal, não entra na votação. Entra, Mas isso entra, é falso. entra, Entra na entra, entra, entra na votação. votação, pois claro que E se entra. ganhar? O festival Se é ganhar é lá? simples. Não, não. Se ganhar, Ah, isso toda a gente sabe. O festival não é lá. O festival, nesse caso, é organizado pela televisão australiana, mas tem que ser numa cidade da Europa. ok. Pronto. Aliás, é giro, no ano em que Portugal ganha, quando Portugal não participou em 2016, e já sabia a partida, e foi o primeiro país ou o segundo a confirmar que participava em 2017. E em 2016, um dos claros favoritos, e até aliás até acaba em segundo lugar, era a Austrália. E a Austrália, e eu, Portugal, confirmar tão cedo a participação em 2017, o que eu disse para quem me quisesse ouvir. Foi o seguinte: epá, cuidado, que a Austrália é a favorita a ganhar. E embora se soubesse desde o primeiro dia que Berlim e Barcelona estavam na corrida para ser as cidades organizadoras em caso de Euro-Australiana, que haveria a forte possibilidade nesse caso serem em Lisboa. E haveria por duas razões. Em primeiro lugar, porque a EBU estava caidinha para organizar uma Eurovisão em Lisboa, embora nesse caso fossem apresentadores australianos e por aí adiante. Em primeiro lugar. E depois, em segundo lugar, que havia uma razão histórica fortíssima, porque hoje em dia, em 2021, toda a gente sabe que os primeiros europeus a chegarem à Austrália foram os portugueses. Havia aqui uma razão histórica Exatamente. fortíssima para isso, para questões de interesse, embora, neste momento, a Eurovisão já foi em Lisboa e tudo isso, se a Austrália, isso não vai acontecer garantidamente este ano. Aliás, nem sei se este ano a Austrália passa à final. Mais cedo até nem passa. A Austrália ganha, vamos ter aí algumas grandes cidades da Europa a fazerem tudo para organizar a Eurovisão com Berlim e Barcelona à cabeça. Exatamente. Até porque Tenho é quanta uma possibilidade. indústria que movimenta aqui bastante, portanto, aliás, o retorno Ricardo, não tens financeiro noção. que Portugal recebeu da organização do Festival da Eurovisão foi brutal, foi uma Foi coisa brutal, não pá, acho que nenhum de nós, só quem perceba mesmo que tenha feito realmente as contas e saiba fazê-las é que tem noção. Porque foi uma completa exatamente. loucura. O que é uma quantidade de malta que vem uma semana, que vem duas, o dinheiro que põe na economia local, mais os fãs que vêm mesmo não estando acreditados, tudo isso. Pá, eu, na altura, quer dizer, isso foi em 2018, quando eu já estava aqui em Alverca. E a malta que veio de Espanha, que não tinha acreditação, parece que o bairro Alto, sexta passada, estava uma completa loucura com os espanhóis. O dinheiro que entra. O dinheiro que é preciso algum investimento do país, organizar, claro, mas o dinheiro que entra é a mesma coisa que alguém me ensinou. Que alguém me ensinou relativamente aos supostos dinheiro mal gasto com o euro
Só o que se ganha de projeção. E depois também há uma coisa que normalmente os países nórdicos falham em toda a linha, e ao que sei dos postais deste ano, os Países Baixos também vão falhar em toda a linha relativamente aos postais, porque os postais são uma oportunidade fantástica de promover um país. Acho que a RTP esteve bem nessa matéria, acho que não foram os melhores postais do mundo. A RTP teve algum cuidado e trabalhou com o turismo, e sabe-se, para escolher relativamente a cada país qual é que era a zona de Portugal que ia ser mostrada, relativamente, ou seja, a escolha de cada zona de Portugal para cada país não foi por acaso, nomeadamente face aos países com maior turismo. Agora, eu quanto a isso, acho que nós devemos ter alguma humildade e objetividade. Quem procurar na internet e for ver os postais da Eurovisão quando foi na Turquia em 2004, é a melhor promoção turística de todos os tempos, o que os turcos souberam fazer. Porque, pá, tu vês aqueles postais de 2004, então se os vês todos, quer da semifinal, quer da final, tu tens vontade de pôr no primeiro avião para a Turquia e de ir conhecer aquilo tudo, nomeadamente a quantidade brutal, que há muito mais na Turquia que na Grécia, o Cláudio agora está a dizer razão, o turismo e as regiões de turismo foram envolvidas nisso, aqui em Portugal. Há muito mais vestígios da cultura grega antiga na Turquia do que na Grécia. Epá, e tu tens vontade de pôr no primeiro avião para lá e de ir conhecer aquilo tudo, aquilo está fenomenal, fenomenal. Cláudio Lotra está a dizer que a participação do turismo de Portugal e das regiões de turismo foram envolvidas. Portanto, lá está. Sim. Acabou por ser aqui também, para além de ser, pronto, efetivamente, uma grande organização em Lisboa, e eu recordo-me que para aí um mês antes da Eurovisão, eu via montes de gente ligada, tanto que se via que vinham para o Festival da Eurovisão a passearem no metro e tudo isso, e eu, pronto, para o meu trabalho eu vou de metro, Sim. agora não, agora trabalho em casa, mas naquela altura ia de metro e não sei o quê, quer dizer, e via imensa gente que se via que vinham para o festival, que vinham com coisas alusivas ao festival, e foi uma coisa absolutamente brutal. Mas olha, Efetivamente, oh, teve de haver um Ricardo, grande investimento, mas houve um quem tu retorno viste com um mês bastante de bom. antecedência foi a malta ligada mesmo à produção. Porque os primeiros jornalistas, quer dizer, sejam eles mais ou menos jornalistas reais ou não, só chegam para aí 2 semanas antes. Ou Pois. uma, ou menos. Quem está há mais tempo é a malta claramente ligada à produção. Sim, É claro. exatamente. E a malta ligada à produção chega um mês e meio antes. E há malta que não tem absolutamente noção. Qualquer um de vocês que está a ver, se nunca esteve, se não tem noção da dimensão que é a Eurovisão, eu tendo a possibilidade, em Lisboa não foi o melhor exemplo, porque a dimensão do Press Center foi feito, não, aquilo foi propositadamente um sítio que não foi grande. Eu não concordo com aquele tipo de escolha, mas percebo perfeitamente que o objetivo notório foi, ao mal, vocês em vez de estarem no Press Center, tratem mas é de andar pela cidade a gastar dinheiro. Pois. Notoriamente, em Viena, Viena é um bom exemplo, quer dizer, disse ter feito na sala Tejo, não se fez aqui, mas enfim. Em Viena, tu entras, um amigo meu, consegui arranjar-me a ter acreditação para ele que mora lá. E eu disse: olha, tu achas que a Eurovisão é uma coisa grande, tu ainda não tens a menor noção do que é a Eurovisão. Temos ido buscar as acreditações, tudo isso. Estás preparado? Vamos entrar na sala de imprensa. Tu daqui a 3 segundos é que vais ter noção do que é a dimensão da Eurovisão. E assim foi. A dimensão daquele press center é, pá, quem conhece a sala Tejo do pavilhão do Atlântico, né, que é lá nas traseiras, tem a resposta. Aquilo é a dimensão normal de um press center Eurovisivo, se é que o press center Eurovisivo não é maior. Pá, tirem Pois. daí as vossas conclusões quanto à dimensão do evento. E a quantidade de festas, de não sei quê, de. Bem, enfim. Pois, é precisamente isso. E aquilo, é assim, eu recordo-me que no dia, portanto, no dia da Eurovisão em Portugal, a minha filha teve uma festa de anos em Lisboa, precisamente ao pé do pavilhão Atlântico, e ela pediu-me para eu ir buscar, depois de jantar. Sim. Minha Nossa Ui, Senhora, aquilo como é que tu te foste meter? parecia que eu estava a ver a vitória de um campeonato qualquer de alguma equipa, porque Esquece, mas isso é o caos. Onde é que tu te era foste uma meter? confusão mental. Onde é que tu te foste meter? Aliás, mas olha, há bocado, quando estávamos a falar aqui relativamente ao Salvador, eu gostava só de dizer uma coisa, porque Sim. realmente, quando o Salvador Sobral ganhou, a malta em Portugal ficou tão contente.
que no Marquês de Pombal estavam a festejar, pá, e não festejaram pelo Salvador Sobral, aquilo estava lá um monte de gente e depois Ah, aquilo sim, não sei o que é que começou a estavam lá a subir. fazer. Bem, que estava gente Acho maluca a que querer aquilo era festejar pelo pelo Salvador, Salvador bem, é mesmo. impossível. Pronto, Exatamente. quero pensar que sim. Olha, Quero pensar que sim. eu lembro que nesse dia tive uma atuação de teatro em Loures. Atuámos para quase ninguém, porque pronto, o dia que foi, atuámos para quase ninguém. Mas pronto, mas foi assim que nos convidaram e a gente esteve lá. E então, uma altura, quando eu saio de cena e meto-me cá atrás, eu agarro no telemóvel e ponho qualquer coisa no Facebook, assim: pessoal, como é que está o festival? Qualquer coisa assim. Porque eu não estava mesmo a ver. E depois disseram-me: ah, eles ainda estão a cantar. Ah, pronto, está bem. Então, depois no final, eu: então, já há uma coisa para o festival? É pá, acabaram agora de cantar, vai começar a votação. Pronto, eu: ah, está bem, então quando eu chegar a casa, se calhar ainda vejo a votação. Entretanto, a minha mulher mandou-me uma mensagem a dizer que Portugal tinha, que o Salvador tinha ganho, e muito bem, fiquei mesmo muito contente, porque lá está, eu acho que o Salvador Sobral tem mesmo muito, muito talento, e e teve ali uma grande vitória. Mas depois, olha, depois dei-me ao trabalho, quando cheguei a casa, de ir ver a votação. Eu não vi o festival, mas fui ver a votação, porque a minha mulher disse-me assim: olha, vale a pena. Tu agarra, Vale, quando chegares a vale. casa, vale a pena ires ver a votação. Eu fui ver a votação, pronto, e então aquilo foi. Lá está, acabou por ser mais engraçado, porque já sabia o resultado, né? Porque já sabia que o Salvador ganhava, mas não deixou de ser emocionante. Perceber Agora, aquela. sem prejuízo de uma coisa, foi uma das votações de júri, então, desde que há esta diferença de júri e televoto com votos diferentes, a votação menos emocionante. Quer dizer, não para nós, mas mais com uma diferença maior de sempre. Aliás, e há aqui uma coisa clara: a Bulgária fica em segundo lugar, uma diferença de mais de 100 pontos de Portugal. Nenhum outro vencedor da Eurovisão, desde que o esquema de pontuação é este, teve os pontos que a Bulgária teve em 2017. E honra seja feita ao Cristiano Kostov, e à canção, que é um grande artista, e a canção absolutamente extraordinária, e também levou essa Eurovisão. Absolutamente extraordinária. Aliás, a Bulgária este ano também vai muito bem representada. Vai Olha, muito bem recordo uma outra representada. coisa aqui. Foi um 13 de maio em grande, Benfas Tetra, não sei o que é isto. Vitória Nunca mais. no Eurofestival e o Papa em Lisboa. Sim. O Papa foi-se embora nesse dia à tarde, Pronto. e pronto, e foi a vitória no Festival da Canção. A Benfas Tetra, não sei o que é aquilo. Não sei a Eu que é que ele também está a referir. não percebo. Não percebo. Entretanto, o Cláudio coloca aqui mais umas informações. Na Eurovision Village, a entidade regional de turismo de Lisboa convidou os municípios para promoverem os seus produtos e pontos de interesse. O Turismo Vila Franca de Xira esteve lá 2 dias. Isto, convém fazer aqui um enquadramento. O Cláudio Lotra é chefe da divisão de turismo da Câmara de Vila Franca, portanto, ele está sempre nestes eventos, tudo o que é de promoção do Conselho de Vila Franca. E, entretanto, temos aqui outra pergunta do Vítor Gonçalves. Ricardo, deixa-me dizer só uma coisa sobre isso, sobre o que é a Eurovision Village, para quem não sabe. A Eurovision Village, enfim, não nestes momentos de pandemia, mas num ano normal em que haja Eurovisão, é uma zona da cidade que é usada para a promoção da Eurovisão. Em Portugal foi na Praça do Comércio, em que há uma série de bancas, e assim, alguns espetáculos. Eu devo dizer uma coisa, para quem é. Aqui em Portugal foi um bocadinho de exceção, porque meteu a Simone e acho que a programação foi bem escolhida para levar alguma malta. Mas, pô, Eurofan, sério, normalmente Eurovision Village não tem interesse nenhum. É uma coisa com algum interesse para a malta tem alguma piada, achar alguma piada da Eurovisão e vá ver, e aquilo promove, etc e tal. Há uns concertos, às vezes nem tem nada a ver com Eurovisões. É uma coisa interessante que eu diria para quem não é fã. Para quem é fã, nós não queremos saber disso, temos coisas. O que há lá de informação sobre a Eurovisão nós já sabemos. Portanto, ias dizer que o Exato. Vítor disse qualquer coisa, não é? Vítor Gonçalves colocou aqui uma pergunta. A pergunta que se impõe é: quando é que o Pedro vai liderar a organização do Festival da Canção Taurina em Vila Franca de Xira? Isto é um grande desafio que o Vítor te está aqui a deixar. Essa pergunta terá que ser feita à Câmara Municipal de Vila Franca de Xira, em primeiro lugar. Em segundo lugar, à minha entidade empregadora, que teria que autorizar nos termos da lei.
Em terceiro lugar, porque eu não faço a menor ideia como é que se organizam eventos. Eu, quando muito, podia ser consultor de alguma coisa devido, enfim, ao conhecimento mais ou menos empírico que eu tenho. Epá, e de qualquer maneira, quer dizer, estamos em 2021 e enfim, não me parece que, enfim, estamos a chegar ao fim do mandato e considerando, enfim, o que poderá acontecer para o próximo mandato, em termos das responsabilidades que eu possa vir a assumir, enfim, em órgãos no âmbito territorial deste concelho, não sei se seria a melhor opção, mas de qualquer maneira, enfim, acho, enfim, porque não o Festival da Canção Taurino? Apesar de eu achar uma coisa, o Festival da Canção Taurino, se querem a minha opinião muito sincera, corria um risco muito grande. Corria um risco muito grande. Pois cá está. O Cláudio acaba de perguntar se a Canção Taurina são passo de ovos. De haver muita coisa ir toda parar a um tipo de fado ou sevilhanas e tudo isso. E ser um festival um bocado monocolor e repetitivo, qual o Festival da Oti, não exatamente boa memória dos tempos antigos. E a coisa ser um bocado repetitiva, ser um bocado, enfim, ir toda a dar um bocado ao mesmo, que é tudo aquilo que a Eurovisão não é, por muito que alguma gente acha que vai tudo dar ao mesmo. A Eurovisão é a variedade. Isso nos Exatamente. últimos anos, a reintrodução dos júris e deste tipo de júris em particular, tem levado a uma procura substancial por parte das estações de televisão em apresentar uma série de coisas muito radio-friendly. Ainda assim, a Eurovisão é variedade, é o espaço está para tudo este ano. Quer dizer, vamos ter um hard rock de grande inspiração Linkin Park finlandês, vamos ter um glam rock italiano, vamos ter a representar a França um exemplo quase máximo de chanson française 2021, vamos ter uma canção muito divertida e bem disposta, não exatamente um joke act, mas divertida e bem disposta da Alemanha. E vamos ter uma quantidade, obviamente, de cantoras com bailarinos à volta a cantar pop de forma mais ou menos aproximada à Beyoncé e por aí adiante, não é? De qualquer Exatamente. maneira, Acaba por ser ali uma variedade bastante grande. Mas lá está, aqui relativamente ao Festival da Canção Taurina, efetivamente era aquilo que dizias. Isto acabava por ser, por isso, dar quase tudo ao mesmo. O Cabatista colocou aqui uma pergunta assim de brincadeira. Ele pergunta: o que é que achaste do Conan Osiris? Portanto, partiu não só o telemóvel. Epá. O Cabo Batista, sempre que se fala de Eurovisão, ele refere sempre à questão do Conan Osiris. Epá, mas acho que é uma questão interessante, é uma questão interessantíssima, Ricardo. É uma questão interessantíssima. Epá, eu tenho uma opinião muito clara sobre esta matéria. Em primeiro lugar, eu fui, quer dizer, nesse Festival da Canção 2019, eu, a partir do momento que eu já tinha ouvido as músicas que vi ao vivo, não tive dúvidas nenhumas em achar que levarmos o Conan Osiris era a opção certa. A Eurovisão. Não tínhamos alternativa. Em abstrato, se eu fosse falar qual é que era a minha canção preferida, era a da Surma. Só que se vocês forem ver a canção da Surma, pá, eu acho que qualquer coisa há espaço na Eurovisão, só que a canção da Surma era demasiado estranha. Era demasiado do mundo dos ares. Pá, eu acho aquilo uma coisa absolutamente fabulosa, não é? Pá, de um outro patamar. Agora, eu acho que qualquer coisa cabe na Eurovisão, acho que aquilo era muito difícil de levar. Então eu achei muito bem que levasse o Conan Osiris, até porque as alternativas mais conservadoras, em meu entender, não era alternativa. Qual é que foi o problema com o Conan Osiris? Foram vários. Nomeadamente dois. Primeiro, o Conan Osiris portou-se em Tel Aviv como uma diva. Em vez de tratar de trabalhar a apresentação e de levar a coisa a sério, andou por lá a borrifar-se para a coisa, feito diva, feito sei lá o quê. Incomodadinho, não tem outra palavra, eu vou repetir, não é incomodado, é incomodadinho, com tudo aquilo que está à volta. Epá, e aquilo tinha tudo para correr mal como correu. Acresce uma coisa que acho que Portugal, espero que tenha aprendido com a Eurovisão, eu não tinha tido a completa noção disso até à data. Quando se leva uma coisa diferente à Eurovisão, assim o diferente esteja mais ou menos enquadrado em coisa que as pessoas estejam habituadas a ouvir, a coisa normalmente corre muito bem. Ganhando ou não. Quando se leva uma coisa completamente fora do que as pessoas estão habituadas a ouvir, a coisa normalmente corre muito mal. E aquilo é uma coisa totalmente diferente do que em qualquer parte da Europa as pessoas estão habituadas a ouvir. Eu dou um exemplo recente também com Portugal. A Suzy, em 2014,
A questão é que aquele tipo de pop ou pimba, como quiserem, com o Kuduro, Kuduro não é ouvido em mais lado nenhum da Europa. E aquilo foi arrasado pelo júri. Portugal não passa à final. Esse ano, porque ficou em último do júri, como o Conan Osiris também ficou em último do júri, teve um resultado pior que a Suzy. A Suzy fica em último do júri. E não é o televoto que a faz escapar, porque eu acho que foi uma injustiça monumental que a Suzy tinha um lugar claro na final e num ano que as coisas estavam assim um bocadinho, todas as músicas muito um bocado paradas e tal. É aquele ano em que outras coisas têm. Tem aquelas polacas que eu gosto muito, que parece que estão a bater manteiga, assim, bastante avantajadas, no bom sentido, que eu gosto bastante. Obviamente, é o ano que a Conchita Wurst ganha, merecidamente. Epá, acho que aquilo tinha dado um toque de alegria e de cor à final, tinha sido muito interessante e não era por ser a canção portuguesa. Mas, portanto, aí a questão foram duas: foi o próprio comportamento e falta de profissionalismo do Conan Osiris, que é o que não se está a ver este ano com os Black Mamba, que nota-se tem experiência, palco, andarem por anos e anos de palco, anos e anos de estrangeiro, e levar a coisa a ser com o Conan Osiris, pura e simplesmente não levou. Pura e Exato. depois houve esta questão do tipo de música. Para comparar o Conan Osiris ou variações, eu acho que para termos Europa, em termos Eurovisivos não vale muito a pena entrarmos por aí. Apesar de, se me perguntarem hoje se o António Variações tivesse ido à Eurovisão, teria provavelmente ido um resultado, na altura era final direta, desastroso. Para Exato. mais na altura em que o António Variações fez a sua carreira, e estamos a falar de anos 80, e se ele tivesse ficado vivo mais alguns anos, tinha sido pior ainda, se lá fosse. A não ser que ele tivesse mudado de estilo musical. Porque todo esse tipo de coisas, demasiado. E outro exemplo é a Desfolhada. Demasiado português nem pensar em levar lá para fora. Nem pensar. E quanto ao Salvador Sobral, já agora, há uma pessoa. Fala-se muito no Salvador, fala-se muito na Luísa. Em meu entender, o grande mérito daquela vitória, para além de tudo aquilo em que a produção e a televisão ucraniana nos ajudaram, o grande obreiro da vitória chama-se Luís Figueiredo, porque aquela canção, sem aquela orquestração, não ia a lado nenhum. Sim, exatamente. Aliás, aquilo é um, sei lá, aquela orquestração, como tu dizes, foi Absolutamente do outro mundo. E ele teve o prémio, só né? E isso aquela orquestração é toda. meia vitória. Aquela orquestração da. A orquestração toda, ou quase toda, da Eurovisão em Lisboa foi contratada a Luís Figueiredo, que é um prémio merecidíssimo e tal. E está Exatamente. absolutamente superlativa, quer dizer. O Salvador, entretanto, aprendeu a não cuspir no prato onde comeu, ainda bem. Vá lá. Pois, Cresceu um bocadinho. mas de qualquer das formas, efetivamente, foi uma grande, foi Foi, uma foi. grande participação. E temos agora aqui o Cláudio Lotra, entretanto, coloca aqui um comentário, mas tu já falaste sobre isto no início, quando ele diz Deixa-me este ano em só dizer ao 2000. Cláudio, eu também preferia a canção do Nive. Agora, Exatamente. as últimas perspectivas de Roterdão põem a possibilidade de um lugar onde nunca ninguém pensou que o Nive chegasse. Mas eu acho que isso é excesso de otimismo. Enfim, vamos ver. A outra Aliás, no outro pergunta dia. está aí, espero que digas que é interessante. Sim, no outro dia, portanto, depois da. Acho que foi depois do primeiro ensaio dos Black Mamba, as notícias que vieram foi que Portugal subiu alguns lugares E depois do segundo, mais nas ainda, Portugal já previsões. está em 16º. Portugal está em Pois. 15º, 16º apostas e já está no 7º, 8º lugar das previsões de passagem à final. Epá, e tendo em conta o que eu vejo das outras, será neste momento uma surpresa, apesar de não ser impossível, que Portugal não passe à final. E aí quem vai engolir um grande sapo sou eu, mas enfim, acontece a todos. Exatamente, vamos ver quando é que Portugal A vai semifinal participar é quinta-feira. quinta-feira e sábado vai dar em direto na RTP às 8 da noite. O que é que eu vou recomendar a todos? Na terça-feira, quem tenha Nós em casa, veja na televisão romena, na TVR Internacional. Quem não tenha, que veja no YouTube do Eurovisão em direto, que também se vai ver. É o que eu vou fazer. O operador não é Nós, que é o único que tem a TVR Internacional. Até porque a televisão búlgara não deve dar, que Bulgária é na segunda semifinal. Quando muito, deixem lá ver os Países Baixos. A Bélgica está na primeira semifinal, mas a BVN, aquela estação belga e holandesa em Flamengo, em holandês, que tem os maiores operadores, ela costuma, quando dá com uns minutinhos de atraso, portanto, mais vale a pena ver. E a qualidade da imagem não é assim tão boa de ver no YouTube da Eurovisão. Muito bem. Bom, então temos aqui uma pergunta que é a pergunta, ok? Porque isto
O Telmo leu os meus pensamentos, porque eu queria precisamente colocar esta questão, mas agradeço ao Telmo esta pergunta, porque ele coloca. Vou ter de perguntar: não é nem que o Diogo Pissarra desistiu por suposto plágio? O Pedro acha que, com a excelente voz e música que ele tinha, seria possível termos ganho a Eurovisão? Nem pensar. A minha resposta é nem pensar temos ganho a Eurovisão. Eu vou agora pôr aqui um link, vou aqui procurar aqui os resultados da Eurovisão de 2018, vou aqui na senhora doutora Wikipédia, para ter a certeza e não dizer aqui, ver aqui as neiras dos resultados, só para onde é que está a classificação final, onde é que isto está, scoreboard final. Pois, mas não é bem este scoreboard que eu quero, mas de qualquer maneira, deixa lá ver aqui. Para eu vos dar aqui alguma ideia, onde é que está aqui a classificação final, como deve ser? Isto assim não está bem. Está aqui, está aqui. Para eu vos dar uma ideia de qual é que era o máximo que eu achava que, na melhor das hipóteses, o Diogo Pissarra teria ficado. Claro que o Diogo Pissarra nunca teria ficado em último lugar daquela final, como em meu entender, o Janeiro também não teria ficado. Acho que quer o Diogo Pissarra, quer o Janeiro, teriam tido um lugar muito interessante. Mas olha, o que eu vos posso dizer é que nunca na vida teriam ficado acima do sétimo lugar. Isso Bem, mas absolutamente fora de questão. Ah, seria melhor sim, lugar melhor que em o Manuel Congonhas. Pascoal. Sim. Pá, nunca acima do sétimo lugar, olhando para a maneira como foi a votação, pá, e ganhar está fora de questão, que era, aquele ano era tudo entre Israel e Chipre. Bem, eu odeio Chipre, quer dizer, odeio aquilo de morte, mas a malta acha que aquela apresentação, que é uma imitação de 40 Shakiras, neste caso qual delas da pior qualidade, que aquilo foi uma coisa muito boa. Eu acho que aquilo foi uma coisa absolutamente horrorosa. Mas, deixa lá ver, 11ª Albânia, 12º Lituânia, 13º França. Epá, teria ficado alguns entre o 8º e o 15º lugar, diria eu. Mas diz-me uma coisa, e na, portanto, na Eurovisão em Portugal, em Lisboa, acabou por ganhar Israel, também lá está com uma música diferente, portanto, na altura foi apelidada da Galinha, não é? E era porque ela acabava por estar a imitar uma galinha durante Exatamente. Como é que para um fã da Eurovisão, portanto, consegue justificar aquela vitória? Eu pessoalmente, eu olho para aquilo, para mim aquilo não é música, não Oh, é nada, Ricardo, mas... Ricardo, eu vou dizer uma coisa que pode parecer muito estranha. A receita da Neta é exatamente a mesma receita do Salvador. A única coisa que muda é o género de música. Ok. A receita é exatamente a mesma. Uma música diferente do habitual, embora com ligação direta aos standards que as pessoas ouvem ou estão habituadas a ouvir. Uma cantora, neste caso, com um carisma brutalíssimo. Brutalíssimo. Igual ou maior que o Salvador Sobral. Eu diria até maior. Este ano não é Malta. E Malta vai levar uma cantora gorda. Uma ótima cantora. Epá, meteram-na com umas certas roupas no primeiro ensaio, já mudaram. Epá, que por favor, aquilo, pá, ainda bem que não, porque aquilo não fica bem uma pessoa daquele tamanho, aquelas roupas. Depois já houve malta que quer dizer que aquilo era gordofobia e body shaming, epá, não brinquem. Estão a criticar a roupa dela que não era adequada a uma pessoa daquele tamanho. Também havia de ser bonito, havia de ser bonito se eu andasse a vestir as roupas de um cantor musculado com 19 anos, havia de ser uma coisa linda, não é? Vamos lá. E a questão é, roupa, uma pessoa, pá, neste caso é mulher e gorda, uma mulher gorda. Não vamos ter medo dos nomes, vamos ser factual, isto não tem nada de mal, ok? Alguém ser gordo não tem mal, é um adjetivo factual. Com que aguente aquele tipo de roupa do meio de despida, é pá, neta só há uma. E aí se prova, por muito boa cantora que a Destiny seja, lamento, em carisma está há anos luz da Neta. E a Neta aguenta tudo. Vou dar um exemplo do mundo automóvel. Certas cores, se eu for meter aqui, sei lá, um carro que esteja aqui à frente, um Opel Astra cor-de-rosa, fica ridículo. Mas uma 4L cor-de-rosa aguenta. Um 2 cavalos cor-de-rosa aguenta. As coisas. Epá!
Não é preconceito, as coisas são como são. As coisas são como são. E não é. A Neta é uma fantástica artista. Não vou dizer que é a melhor cantora do mundo, é claro que não é. É uma fantástica artista. E todo o representante da Eurovisão, em rigor, mais do que uma pessoa, mais que um artista, é um boneco. E o boneco tem que estar enquadrado. O boneco tem que estar. Aliás, todos os anos na Eurovisão, para quem não sabe, assim que acaba a final, abre uma página que é o Prémio Bárbara Dex. Vocês perguntam-me o que é o Prémio Bárbara Dex e quem é a Bárbara Dex. A Bárbara Dex foi a representante da Bélgica na Eurovisão 93, 1993. Ficou em último. Epá, e a péssima roupa que ela levou ficou para a história. E então criou tanto o prémio Bárbara Dex para a malta votar quem é o mais mal vestido. Só que agora estes putos, pá, que acham que a Eurovisão começou em 2010, não percebem nada disto. E à conta disso, por exemplo, é que o Conan Osiris ganhou o prémio Bárbara Dex em 2019, que é uma coisa absolutamente escabrosa. Porque o prémio Bárbara Dex, em rigor, mais do que uma roupa ser má, é pá, é escolher uma roupa que seja para além de má desadequada. E para um act, ainda preciso dizer em inglês, como o do Conan Osiris, aquela roupa não, epá, não fazia sentido nenhum, não fazia sentido nenhum dar-lhe o prémio Bárbara Dex. Agora eu estou aqui a ver a página da Wikipédia, nos últimos anos tem havido algumas votações do prémio Bárbara Dex, pá, que não. Pá, 2016 ganhar a Croácia com uma roupa que não sendo a mais bonita, não era a coisa completamente desadequada. Mas já houve aqui com cada uma, que enfim, se formos ver, giro. Portugal já chegou a ganhar em 2006 com o Dino Alves como estilista, quando as non-stop, e quando calha de eu dizer isso ao Dino Alves, lembra? A Ágata Ruiz de La Prada já ganhou o prémio Bárbara Dex, e é verdade, que em 99, quem vestiu a cantora espanhola, que tem uma roupa horrorosa, com uma espécie de um pseudotopo, como é que ele se chama? Arco-íris fake dói, era a Ágata Ruiz de La Prada, a estilista. E que ele estava para lá do horripilante, para dar assim um nome simpático à coisa. Mas pronto, aí a questão é isso. Entretanto, eu vou-me antecipar um bocadinho a ti, Ricardo. Vou dizer rapidamente as tuas perguntas, ter resposta rápida que eu estou aqui a ver. O Telmo pergunta se o Noicerve seria um excelente representante de Portugal na Eurovisão. Pois, mas o Noicerve já foi convidado nos últimos anos, cá este esquema de Festival da Canção, com o qual eu não concordo. Que acho que era melhor haver concursos abertos, e já agora acho, um bocado egocentricamente, também tenho direito, que devia ser um júri único de seleção das músicas em concurso aberto, e devia ser eu, até porque sabe, coisa que eu fazia questão de garantir era variedade, epá, e fazia questão com a produção que Portugal tivesse de metal, que houvesse sempre metal no Festival da Canção. Portugal tem, epá, tem uma certa reputação e tem quantidade de metal, acho que era interessante. Temos isso, levamos metal até a Eurovisão, se fosse caso disso. Pá, o Noicerve levou uma canção muito boa, ficou em último, da semifinal. Tanto do júri como do televoto, é pá, os gostos das pessoas são o que são, estão no seu direito, têm tanta legitimidade como o meu. Eu creio que foi cantada por uma Inês Sousa no festival, salvo erro, 2018. Mas isso aí, espera aí, só um bocadinho que eu vejo já. Vou resumir aqui, Noicerve Festival Canção. E o Dr. Google, Inês Sousa, se o tempo não falasse. É a canção aí de um destes festivais da canção. 2017, foi no ano de Salvador. O Noicerve foi compositor. Inês Sousa é uma canção extraordinária. Eu acho difícil que tivesse assim uma grande saída, porque infelizmente a RTP tem convidado até alguns compositores com intenções completamente diferentes. E os compositores às vezes depois põem coisas tudo muito no mesmo registro em vez de fazer. Por exemplo, melhor exemplo de todos, o Rui Pregal da Cunha, que todos sabem quem é, foi convidado para compositor o ano passado. Eu acho que a RTP, quando o convidou, ainda que eu acho que a RTP podia fazer muito mais em termos de diversidade, quando convida para compositor, estava a contar, a pensar no histórico pop dele. Com ligações aos LX90, aquela coisa até de Manchester do princípio dos anos 90, que a malta mais assim, com uma certa idade, sabe, dos 30 e muitos anos para cima, sabe o que é que foi? Dance, que é toda a coisa. Não, leva uma música da treta e a querer promover. É o filho, com aquele aspecto horroroso, mau cantor e a amiga colorida do filho. Opá, desculpem lá. Opá, assim mas não podemos culpar a RTP. Exato. Depois, quanto aos E Dance, entretanto também. temos o pódio a colocar quando é que achas que a RTP quer ganhar o Eurofestival outra vez? Vamos ver, isso, um país ganhar a Eurovisão, eu tenho que fazer aqui um ponto prévio que é, com a dimensão que a Eurovisão tem, é muito complicado se um país ganhar a Eurovisão completamente de surpresa.
É muito complicado. O que nos leva ao ponto, um país para ganhar não pode só querer ganhar. A RTP quer ganhar uma série de anos antes do Salvador. Tem que ganhar e tem que ter uma música para ganhar. E este ano há vários países que querem ganhar. A França quer ganhar, a Itália quer ganhar, Malta quer ganhar, a Lituânia quer ganhar. Isto esquatra a cabeça. E não podemos excluir aqui outros países. Não nenhum dos big, mas há aqui outros países com canções interessantes, pá, mas eu diria que estes quatro, a Bulgária também quer ganhar, mas acho que este ano não tem música para isso. Suécia todos os anos quer ganhar, este ano estão até um bocado tremidos quanto à passagem à final, e porque eu gosto muito da música. Agora, coisa rara, mas é preciso querer ganhar e ter música para ganhar. E ter música para ganhar. E vamos ver. A RTP vai ter que ter música para ganhar, coisa que este ano não tem. Mesmo que o resultado de Portugal possa vir a ser um resultado acima de qualquer expectativa. Ok? Há malta, comentador estrangeiro, agora peço que ninguém se iluda com o que eu vou dizer, que está a dizer que Portugal pode ser a grande surpresa desta Eurovisão. Bem, eu não acredito, mas sei lá. Há surpresas. Em 2017, o ano em que Portugal ganhou, não havia muita gente que desse um chave pela Moldávia. E o que é um facto é que a Moldávia acabou em terceiro lugar. E também é verdade, a minha mulher costuma dizer, se fosse a Sónia dos The Gift a cantar a música da Bélgica, não havia Salvador para ninguém na Eurovisão de Lisboa e ninguém. Aquela canção com uma cantora como a Sónia dos The Gift, foi que ele foi mal cantado, mal interpretado, ainda assim ficou em quarto lugar, porque era uma canção absolutamente fabulosa. Né? Bélgica 2017. 2017, a nível de topo, tinha uma série de canções no topo excelentes, pá, excelentes. E outras que até ficaram mal classificadas. Israel, em quem eu votei, aliás. Olha, a Bielorrússia, em quem eu também votei. Com uma canção excelente, em bielorrusso. Porque esse ano, o primeiro aviso naquela festa que nós fizemos, onde nós estávamos, foi: primeiro aviso para todos, está toda a gente proibida de votar na Bulgária e em Itália, que eram os maiores adversários de Portugal. Portanto, tinha que haver aqui algum aviso para quem sabia menos da Eurovisão quanto a alguma tática que havia de se fazer. Não, eu esse ano, na final, mandei três televotos. Um, votei na Bielorrússia, que achei que era uma participação muito interessante, pá, muito gira, muito bem disposta. Israel, com uma canção de pop bem feita, Israel ficou muito mal classificada. E mandei o terceiro voto em Espanha, que ficou em último. Eu, se a Espanha manda uma coisa que não seja, pá, que não me irrite muito, voto sempre em Espanha, porque acho que também devemos votar nos vizinhos como os outros fazem. Agora, a Espanha esse ano foi um desastre e eu só votei na Espanha esse ano. Aliás, os únicos pontos que a Espanha teve, quer de júri, quer de televoto, foi o televoto português, e ficou para aí em sexto ou sétimo lugar do televoto português, que é mau, que é um mau resultado para a Espanha. Pá, votei porque a Espanha uma vez na vida acertou na apresentação visual da canção e aquilo foi mal cantado até. Epá, mas Espanha costuma ser o pior de todos os exemplos, ou perto disso, em termos de saber fazer o staging das canções. Aquele ano acertaram, epá, eu vou votar em Espanha, vou votar na Espanha, porque acho que eles uma vez na vida acertam nisto, pá, merecem. Mas que foi um horror, até se vamos buscar, até há vídeos de desafinações clássicas de Eurovisão em que aparece aí uma parte de Espanha 2017. Epa, mas eu achei, pronto, não tinha hipótese nenhuma, iam obviamente ficar muito mal classificados, que mereciam o voto por uma vez na vida terem acertado no staging. Aliás, eu recordo-me que houve um jornalista espanhol que fez um artigo após o Festival da Canção em que ele ironizava a criticar Portugal, portanto, mas numa crítica completamente irónica, ok? Em que ele no fundo estava a dar os parabéns a Portugal e à RTP pela forma como apostou no Salvador Sobral, e depois ele no fundo o que dizia basicamente para a televisão espanhola era: meus amigos, se querem algum dia ganhar o Festival da Eurovisão, vejam o que a RTP fez com o Mas Salvador olha, Sobral. isso leva-nos para uma questão interessante. Leva-nos para uma questão interessante que tem a ver. O modelo do Festival da Canção que a RTP adotou desde 2017 é um modelo que tem sido. Eles, o ano passado, tentaram, enfim, e acho que eles não teriam tido grande sorte, ou se calhar tinham, pois, enfim, por razões extra-musicais. O que é que a França tem tentado fazer nos últimos anos, desde 2018, que é basicamente copiar o modelo do Festival da Canção português? Agora, com outra escala. E com Claro. menos preconceitos na escolha dos artistas. Também tem outra dimensão,
possibilidade de escolha e era, tem sido das melhores e com semifinais, das melhores finais para os países estes anos todos. Muito claramente. Agora, eu ainda falava nisto com alguém ontem à noite, que eu não percebo. Pá, mas a TVE é dos piores exemplos possíveis em termos de gestão do processo Eurovisivo na Europa toda. Enfim, por muito que me custe dizer isto à televisão dos nossos vizinhos e amigos espanhóis, pá, que eu. Enfim, na Eurovisão arranja rapidamente uma série de amigos espanhóis, ainda por cima os espanhóis, pá, a não ser os putos mais novos, mas enfim, a grande maioria deles não fala inglês ou fala muito mal, então vem sempre a ter com os portugueses, pá, e faz-se umas amizades muito giras. E então, eu tenho pena, porque a TV, eu não vejo país mais adequado do que Espanha para um modelo de festival da canção igual ao português. Então, eles têm possibilidades com um modelo como este, com convites e isto tudo. Eu sei que eles têm um problema com os fãs. Pá, eles têm vários exemplos de pateadas, de subidas, mas a um nível muito pior do que aconteceu aqui mais já em Portugal, até nos últimos anos. Que até vamos encarar isto com alguma naturalidade, como já aconteceu nos países. Agora, em Espanha a coisa ganhou outro patamar. Pá, eles em Espanha podiam ir para um modelo tipo o Festival da Canção Portuguesa, que acho que eles tinham tudo a ganhar com isso, assim assegurassem uma certa variedade. Eles andam a ir para as escolhas internas de há uns anos para cá sem festival. Eu percebo que eles queiram, por essas razões todas, fugir ao modelo aberto do Festival da Canção. Epá, mas a TVE não é exatamente conhecida por ser uma estação fora de suspeitas quando se trata de escolher o vencedor com os resultados dos júris. A Exato. TVE não é exatamente conhecida com isso, né? Epá, eu não vou fazer agora aqui alguns comentários sobre, enfim, algumas coisas que se pode falar dos festivais da canção nos últimos anos, nomeadamente a escolha dos júris da final em 2019, que é que, pelos júris que lá estavam, percebeu-se perfeitamente que o júri ia votar em massa no Conan Osiris. Mas, epá, no caso da TVE, tem sido coisas tão gritantes. Eu acho que a TVE tinha tudo a ganhar em imitar o modelo da RTP, como a França faz, com as devidas adaptações ao país deles. Claro. Acho que a França faz muito bem. A França, o ano passado, não fez final, quis contratar, foi uns compositores suecos. Eu percebo perfeitamente o que é que eles com isso. Acho que esse modelo era muito indicado para a Espanha fazer uma coisa interessante. Se me perguntarem de Espanha o que é que eu acho, é pá, façam o que eu acho não é adequado para Portugal e imitem o modelo da RTP. Sim, e tem sido. A RTP tem sido inteligente também, portanto, a fazer aqui esta parte da gestão do festival, e pronto, e acabou por colher frutos com a questão Oh, também do Ricardo, Salvador atenção, Sobral. desculpa lá interromper, mas eu aí não estou nada de acordo com o que estás a dizer. Primeiro porque acho que o Salvador é um acaso da vida, porque o objetivo que a RTP tem com este modelo Festival da Canção não é ter resultados na Eurovisão. O objetivo, primeiro, o objetivo assumido da RTP, que é promover o Festival da Canção socialmente. E esse é que é o grande objetivo da RTP. Agora, tendo os objetivos não assumidos da RTP, e acima de tudo, mais tanto ou mais como estiveram assumidos, e para o caso vai dar mais ou menos ao mesmo, é o como é que a RTP quer fazer esse objetivo. Porque a RTP está preocupada em duas coisas: é com a imagem do Festival da Canção naquilo que em publicidade se chama as classes A e B, e daí que tudo quanto seja ou possa ser considerado pimba é liminarmente excluído. E está acima de tudo a RTP preocupada com o Festival da Canção ter boa imprensa no Blitz, com o Festival da Canção ter boa imprensa nos críticos musicais. Epá, e todos nós sabemos que a representatividade dessa malta face à população em geral é o que é. E é por isso que eu sou um grande crítico do atual modelo do Festival da Canção. E vou Mas quer continuar a dizer, ser. tu achas que, portanto, no fundo, o Festival da Canção deveria de ser aberto, como tu dizias há pouco, aberto a toda a gente, à participação de toda a gente. Aliás, foi assim também que tu participaste enquanto coautor, no ano em que ganharam os Homens da Luta. Olha, isto não é nada bom para o teu currículo, desculpa lá.
Não, não, Tu pá, ganhaste, pronto. foi que ganhou. Não, Ricardo, bem, nessas coisas eu acho que essas coisas são como são. Eu, no meu currículo vitae para vídeos, não sei o quê, tenho a participação no Festival da Canção, não é Exatamente. segredo Estou a brincar contigo. nenhum. Não, não, Estou a não, mas a brincar sério, tenho isso no contigo. currículo, tenho mesmo, tenho lá, tenho. Tenho efeitos profissionais, é pá. Mas diz-me uma coisa, tu não participaste só nesse ano dos Homens da Luta, Não, ou eu foi? tentei participar no ano anterior, mas a canção que enviei com o cantor também, e também como a atenção composta na Suécia, não foi selecionada. Então, Mas eu tentei. participação efetiva foi só mesmo nesse ano de Em 2011. 2011, sim. Ok. Tinha a ideia que tinha sido em mais, por isso é que agora também te estava a Não, não perguntar. foi. Eu tentei participar em 2010 e por acaso era giro, com a canção com que enviámos em 2010, era giro porque eu, ao contrário de 2011, e aí o grande mérito, quer dizer, acima de tudo da encenação e da própria mudança da letra face à versão original, a da Filipa Ruas, acima de tudo, a canção que eu tinha levado, que tinha enviado em 2010, era giro porque em 2010 já tinha o esquema todo da realização e do camera work na cabeça. E era uma Pois. canção, e aí a letra era 100% minha. Mas eu não sou grande letrista, pá, não vou dizer que sou bom. Quem normalmente até para esse tipo de projetos trabalha comigo, vocês não conhecem, é o Pedro Ferraz, que é 20 mil vezes melhor letrista do que eu. Só que dessa vez calhou de acertar, e era uma canção muito interessante, também feita na Suécia. Uma canção muito interessante, uma balada, que com a devida apresentação, só que ali a apresentação era tudo. Pá, se vocês pensarem, era uma canção feita para. Era feito, eu não vou dizer quem era o cantor. Era um cantor que na altura tinha 20 anos e todo o esquema da apresentação parecia ia passar por chegar às maquilhadoras em companhia. É, eu quero que o cantor pareça ter 15 anos e não 20. O objetivo era, obviamente, os votos das mães e das avós deste país. Com um rapazinho muito querido a cantar uma canção muito bonita e otimista, com uma letra de superação pessoal. E acho que para o Festival 2010, agora o cantor em causa, enfim, não teria caído, certamente, nós temos de ser honestos, por muito bom cantor que seja, e não era eu, obviamente, não teria caído nas boas graças da realização norueguesa como a Filipa Azevedo, que a Filipa Azevedo, que ainda estive com ela há pouco tempo quando fui lá às coisas da RTP, continua a ser uma mulher amorosa, muito querida e de quem eu gosto muito e de quem quiser procurar no YouTube assim as imagens de quando anunciam que Portugal está à final, cá lá estou eu assim de lado, eufórica a festejar a passagem à final, à maneira quando o pai da Filipa Ruas chega ao Oslo, eu vi-te na televisão, eu sou teu fã. Pronto, quem estava, como eu na altura fazia, a ver as coisas em direto, arrisca-se depois a estas coisas, mas. As conversas são com mais cerejas, e isto aqui convém. Antes disso, vou só aqui colocar o comentário do Telmo, que o Telmo brinca aqui um bocadinho a dizer, Ricardo, se Portugal levar o Castelo Branco com a pata a pata, ainda ganhamos novamente. Epá, Mas olha, vá-se lá saber nos tempos do 100% televoto e dependendo de várias coisas, até quando é que um joke act desses podia ter um bom resultado, apesar de eu achar altamente improvável. Pois. Mas enfim, Exatamente, nunca se pronto. sabe. Tu, entretanto, Atualmente nem pensar, fora de questão. Era exatamente. completamente arrasado pelos júris, não é? Mas tu, entretanto, já participaste em vários concursos, portanto, alguns, portanto, precisamente ligados ao Festival da Canção. Agora participaste naquele que a RTP fez. Por altura do Bah, aquilo foi festival, uma brincadeira, vá. do Festival da Canção, e participaste nos Fantásticos Extraordinários. Extraordinários, exatamente, em que eras o extraordinário Pedro Sá. Eu recordo-me, eu não acompanhei o programa, sou sincero, mas eu recordo-me ter visto Está no YouTube, quem quiser procurar. quando tu foste a primeira, portanto, à primeira eliminatória, à primeira À semifinal, audição, sim. não sei como é que se chama,
em que ela fazia-te uma pergunta, então e em que lugar é que ficou não sei quem em 1964? E tu, pumba, na hora, davas ali a resposta. Não, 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 espera, não, tu és capaz de fazer alguma confusão no que estás a dizer, Não? porque é assim, as questões dos extraordinários, não houve nenhuma pergunta de 1964. Bah, eu até Não, posso isto agora falar um fui bocadinho disso, que é giro. eu aqui a dizer um bocado de cor, porque. Ah, ok, porque é assim, mas deixa-me contar-te a Não, não. história toda, já agora, eu posso contar aqui esta história da minha participação nos Força, força. extraordinários. Pá, que isto até é giro de contar, dá para ver um bocadinho também como é que funcionam as coisas na televisão. E já passaram uns anos, quer dizer, claro que há certas coisas que, enfim, guardo-as para mim, ou pelo menos não as falo assim em canal aberto. Mas foi uma coisa interessante. Fui convidado a certa altura, eu aceitei à primeira e fui a uma reunião na produtora. E na produtora puseram-me o desafio de aparecer como alguém que sabia quem eram os vencedores todos da Eurovisão. E eu fiquei assim a olhar com uma cara para eles, tipo, vocês só podem estar a brincar comigo. E como eles não perceberam, eu disse, epá, vocês estão a brincar comigo, não estão. Pá, se não disse isto, alguma coisa parecida. E pá, qualquer puto, pá, que queira ser fã da Eurovisão e ande interessado na Eurovisão há 3 meses, sabe isso. Pá, isso não é nada, saber os vencedores. Pá, quer subir a parada. Saber vencedores da Eurovisão não é nada. Isso é uma brincadeira. É uma brincadeira para quem é fã. Pá, eu até fico, bom, não é que isso me preocupasse muito. Eu até ficava mal perante os fãs se tivesse aceito um desafio desses. Mas isso, pá, quer subir a parada. Então, como é que nós vamos balizar? Então, meus caros, vocês é que sabem. Vocês é que sabem, vão à internet. E essa é que foi a real prova de seleção, porque houve lá um gajo que calhou de me fazer algumas perguntas. Tá, eu acertei-as todas de caras. E o que é giro, fizeram aquelas, vocês podem ver no YouTube, procuram por Extraordinário Pedro Sá e veem. Eu depois não passei à final, porque, enfim, havendo só duas pessoas há uma tendência. Pois, por isso é que na segunda edição os extraordinários eram em vez de quatro pessoas cinco, em vez de dois finalistas três. E aí acabaram com a brincadeira das crianças ganharem sempre. Bah, também não Ah, chatei, pois. nem eu nem estava muito a contar, para parecer que eu depois faço aquela cara de muito espantado, com os olhos meio revirados, porque depois de sair o nome do miúdo como primeira escolha, estava a contar que saísse o gajo dos origamis, pá, que é uma coisa muito mais impressionante, como é que um gajo que consegue ver o que é que era um origami no papel desdobrado, não é uma coisa mais impressionante do que eu. Mas, enfim, isso lá o júri lá tomou as suas opções, e eu também, enfim, tenho as minhas desconfianças quanto às razões das opções, mas isso são outros 500. De qualquer maneira... De qualquer maneira, eu acertei as cinco perguntas. Acertei as cinco perguntas. Agora houve certas coisas que eu também. E o que era giro é qual. A prova para que eu me estive efetivamente a treinar era a prova que eu ia ter quando fosse à final, que ia ser uma prova de um grau de dificuldade muito maior. Muito maior, que era darem-me os primeiros 5 segundos de uma canção da Eurovisão e eu adivinhá-la. Que era de um grau de dificuldade, pá, era de um grau de dificuldade muito maior, ainda que eu tivesse alguma ideia do que é que pudesse ser assim uma shortlist, ok? Mas mesmo assim, era uma coisa de alguma dificuldade. Eu tive que mandar a preparar, né? Tive que mandar a preparar. Exatamente, era isso que eu te ia dizer. Isto aqui, mesmo tu sendo um fã incondicional de Eurovisão, para participar num programa destes em que tenhas um quiz de Eurovisão, é uma coisa que requer uma grande preparação. Requer preparação. Eu aqui preparei-me com antecedência e não sei o quê. Mas, ó, Ricardo, vamos lá ver aqui uma coisa. Eu acho que, acima de tudo, a grande prova de seleção foi a reunião que eu tive. Porque nós temos que ter noção que um programa destes, a produção quer que nós acertemos. Porque o que faz o espetáculo de televisão é nós acertarmos. Claro. Eu não estou a dizer que me deram as respostas, nem que me facilitaram a vida. Ok? Não estou a dizer isso. E quem vai dizer que eu disse isto não está a dizer a verdade, e se eu dissesse isto não estava a dizer a verdade. Mas é evidente, nesse programa, eu acertei as perguntas todas, o miúdo com as perguntas por longo, portanto, ter feito perguntas bem mais difíceis que ele até sabia, respondeu todas certas, o dos origamis respondeu todas certas, a outra lá das plantas até que respondeu perguntas mal. E era já com o miúdo. Pá, mas o miúdo, não vou dizer com o miúdo, tinha 7 ou 8 anos, tinha alguma culpa nisso. Com aquela mentalidade competitiva dos carros, estava quase, assim, meio a crer que, nos bastidores, que a Fernanda errasse as perguntas. E eu dizia, isto é para nós acertarmos as perguntas todas. Estou habituado à televisão, não é? E sei perfeitamente o que é que se quer num programa de televisão daquele. Sei perfeitamente o que é que se quer. Tá, e depois há outras coisas giras, não é? Que é...
Uma das perguntas que eles me fizeram, e eu estava mesmo a desconfiar, fizeram uma pergunta sobre aquela canção sérvia que eu tinha cantado no Talent. E depois no edit final, isso não aparece. Não aparece, que eu digo, pá, vocês fizeram de propósito, pá, eu vou ter esta pergunta, quer dizer, como é que eu não havia de saber? Como é que eu não havia de saber Exatamente. isto? Mal estava eu, não é? Que mal estava eu. Agora, não, mal estava eu, não sabia. Pá, eu estava com uma desconfiança, mas eu essa vez, eu tinha, fizeram-me 5 perguntas. Eu sabia, pá, mas isto é a experiência de televisão que dá. Uma das perguntas, pelo menos, havia de ser sobre uma canção portuguesa. Ah, não podia deixar de ser. E essa, pá, foi um pressentimento que eu tive. Pumbas. Pá, e as outras sabia, quer dizer. Outras sabia, ainda deu para cantar um bocadinho, foi divertido. Pá, foi muito giro. Foi muito giro. Aliás, a pergunta quando fazem coisas de televisão é: o que é que vais ter a seguir? Pá, não sei. É, depende dos convites que me fizerem. E do que é que eu me vou lembrar de fazer da próxima vez? Pois. Eu presumo que este segundo link seja o do Talent, não é? Deve ser outra Exatamente. O história. primeiro link é É o dos a tua extraordinários. participação nos extraordinários e o segundo é quando tu vais ao Got Talent Não, e que mas o Talent é anterior. de uma forma muito engraçada o Manuel Moura dos Santos diz-te assim: epá, tu até podes cantar em russo, em chinês, Mas mas tu olha. não cantas puto. Ricardo, essa história também do Talent é interessante, não exatamente por mim, mas por várias coisas que é que ele revela e por certas coisas da maneira como se fazem as montagens Exatamente. e que as pessoas ficam a perceber coisas erradas. Bem, em primeiro lugar, eu fui ao casting, dessa vez fui eu que me deu na cabeça ir. Decidi ir, epá, é agora que eu vou uma coisa destas. Epá, eu na altura tinha 40 anos, né? Agora tenho uns aninhos a mais. E eu pensei, bem, se eu quero chegar à televisão, eu não vou aqui com qualquer coisa, que a malta canta muito melhor do que eu. No Talent, eles vão dar preferência a tudo quanto não seja cantar. Também. Pá, eu tenho aqui uma coisa completamente diferente. Então eu fui ao casting e cantei o Lá Nem Moi, é uma canção sérvia, foi em segundo lugar na Eurovisão 2004, e eles pediram para cantar música em inglês, e eu cantei, salvo erro, Can You Feel the Love Tonight, do Elton John. Pá, eu devo-vos dizer e confirmado por alguém que eu conheci nos castings, se calhou de ouvido lá de fora, naquele dia correu muitíssimo bem. Correu muitíssimo bem. E eu, pronto, eu não fui escolhido para o gozo. Eu Sim, não sim, fui sim, escolhido. sim. Eu não, mas podia ter sido, que eu já vi aí umas escolhas aí outros anos, que era claramente para dar assim um bocadinho de gozo e color e de Claro. cor ao programa. Pá, e eu Exato, exato. acredito. Ah, o gajo até é de Vila Franca. Ou pelo menos era. Um dos gajos dessa banda, pá, malta, uma banda que não foi escolhida, cantava, tocava-se música assim, com os jambés, e uma rapariga com uma voz lindíssima, tudo isso, pá, tal, tal, tal. Eu sou escolhido. Pá, aquilo depois naquele dia foi a minha falta de experiência em palco acima de tudo. Eu fiz um soundcheck que nunca tinha feito, e depois tive, não sei, pá, 7, 8 horas entre uma coisa e outra, eu já estava bastante cansado. Pá, para além de algum convívio que fiz cá fora que foi interessante, pá, conhecer algumas pessoas, pá, mais um ou dois, ainda fiquei amigo deles. Há certas coisas que eu não me entendi com o microfone no sítio, só isso me enervou. Eu não me consegui ouvir como deve ser e não sabia exatamente em que tom é que eu estava. Pá, e isto não é desculpa, aquilo correu mal. Agora, aquela história do serve e não sei quê, pá, mostrou o imenso preconceito que há, não contra mim, mas contra se cantar em línguas desconhecidas. E, pá, eu recebi, quem for ver os comentários ao YouTube da Sérvia, pá, eu recebi aí um movimento de solidariedade desde a Sérvia, pá, que foi uma coisa imensa. É verdade. Eu até tentei mexer os cordelinhos a ver se conseguia que me pagassem uma viagem à Sérvia para ir lá cantar, aquilo depois não funcionou muito bem, pá, mas não há ursos, não é? Epá, mas com alguns comentários, inclusivamente. Pá, em sérvio, como tu sabes, Ricardo, eu falo alguma coisa de sérvio, também se eu preciso ao Google Translator, não sei o quê, comentários como, quando se canta com alma, com convicção, não interessa para nada se é tecnicamente menos bom, aquilo foi fabuloso. Pronto, sérvios a serem sérvios, não é? E depois, a parte, aquela parte, quando essa parte, não, houve lá, eu vi comentários de sérvios a ofenderem o Manuel Moura dos Santos de cima a baixo. Aqui no nosso país canta-se em qualquer língua e ninguém tem problemas. E que eu acho uma piada é que malta que manda bocas disso, depois fica muito orgulhosa se outra malta lá fora canta em português e canta o Salvador e etc. Sim, E depois, aquela exatamente, história, exatamente. e o que é giro, para vocês verem como é que é as coisas na televisão com as gravações, aquela história do Pedro Tochas a dizer: tens uma voz, tens uma voz. Aquilo parece que está a gozar da minha cara. Só que aquilo dito fora do bocadinho que passa, e naquele momento, no contexto com que ele quis dizer uma coisa completamente diferente. O que ele quis dizer foi duas coisas. Foi, primeiro,
Escolheste mal a música, uma música com uma parte instrumental enorme aí pelo meio, quando só tinhas 2 minutos e qualquer coisa, e numa pá, para a tua voz, devias ter escolhido outra música diferente. Só que as coisas de televisão são como são, e depois há a malta que se deixa ir abaixo, e não sei se isto se vê muito bem na televisão, pelo menos aí depois no vídeo está aí no YouTube, não aparece, mas na televisão acho que apareceu. Que era eu a sair, claro que isto é tudo fake, não é? As coisas gravadas, tal, tal, tal. Eu, pronto, estava com aquelas descargas de adrenalina que é normal em qualquer um de nós, pá, e tu que fazes teatro percebes, quando sais de uma coisa e estás antes de entrar na descompressão, tens um momento de descarga quando sais, por exemplo, do palco. Pá, no teu caso, sair do palco, não sei o que é que eu quero dizer. E é aquele momento que eu ia seguir filmar para a saída, eu estou a fazer uma pseudo ao sair, depois voltei para dentro, para ir buscar as coisas, etc., do Tivoli, e faço qualquer coisa, pá. Tudo bem, a vida continua, pessoal ali em casa, pá, nunca se desiste. Foi o que eu achei que devia fazer naquele momento, uma mensagem para casa, pá, isto não correu bem. Pá, não pensei em mim, como é evidente, estava a pensar, mas era nos miúdos em casa, perante qualquer coisa corresse mal, todos nós já vimos uma quantidade de talentos shows, pá, foi o que me veio à cabeça naquele momento, foi tentar mandar uma mensagem para os miúdos em casa, para qualquer coisa que não lhes corra bem numa coisa destas, malta cá ter 20 mil vezes mais possibilidades. Ter uma carreira artística do que eu alguma vez pudesse ter, até na maior das imaginações, pá, de não nos encorajarem, achei que devia dizer qualquer coisa. Agora, claro, bem, uma canção Eurovisiva, né? Que estava muito à mão de semear para. Pois é, uma canção lindíssima. Mas Miscelânea meia. é assim, o comentário que o Manuel Moura dos Santos faz é um comentário ao nível do Manuel Moura dos Santos, que é mesmo assim, nós sabemos perfeitamente que ele também está lá para isso, para dizer às vezes Mas olha, algumas Ricardo, barbaridades. mas eu posso dizer uma barbaridade. Eu posso dizer uma barbaridade. Eu posso dizer aqui qualquer coisa para mandar abaixo a pessoa que está ali. Aliás, Ricardo, tu conheces-me há muito tempo, sabes que eu faria muito bem aquele papel que ele faz. Sim, fazias perfeitamente. E faria perfeitamente aquele papel, e com o maior prazer em fazê-lo. Agora, epá, eu não teria, e muito menos daquela maneira, esse tipo de preconceito que ele mostrou. Não é, isto foi em sérvio, pois. Eu tenho muito gosto que você venha cá cantar em sérvio. Mas pronto, isto não correu bem, né? Porque ele, a maneira como disse tudo isso, mostrou preconceito. Preconceito contra mim, epá, isso eu estou à vontade. Epá, acho muito mal. Que haja aqui preconceito contra cantar-se aqui noutra. É sempre aquela coisa, ai, só pode ser em português, só pode ser em espanhol, só pode ser numa, na língua assim, assim maior, etc. e tal. Enfim. É, Pronto. no fundo é aquilo que tu estavas a dizer, e bem, porque lá está, nós quando vemos num concurso, portanto, num programa de música lá fora, ainda agora esteve aí a circular, acho que foi na Coreia, ou o que é que foi, E na portanto, Lituânia, na acho Coreia e na que foi. Lituânia, sim. Exatamente, que foi cantar a música de Salvador Sobral. Epá, e aquilo encheu-nos de orgulho e tudo isso. Mas depois, lá está, quando é alguém a cantar essas línguas, vá, entre aspas, esquisitas, portanto, não estamos tão habituados, portanto, cá em Portugal, depois mostramos esse preconceito e isso concordo plenamente contigo. Faz-me lembrar aquela questão de, epá, nós gostamos muito que os nossos treinadores de futebol, quando vão para o estrangeiro, façam um grande sucesso. Epá, mas em Portugal, epá, têm de ser todos os treinadores portugueses e mais não sei quê, não sei o que mais. É sempre aquela velha questão. Oh, Eu acho que é Ricardo, o que nós. eu não queria entrar, enfim, em assuntos não eurovisivos hoje. Epá, mas isso explica-se muito facilmente com. Que barulho é este lá fora? Bom, anyway, explica-se muito facilmente com conversas de empresários com jornalistas para tentar condicionar uma série. Ah, o futebol português é muito diferente, é necessário conhecimento específico. Epá, é a mesma coisa como aos outros. Porque, enfim, porque, enfim, é aqui uma lógica toda de empresários e tal para garantir aqui as coisas para portugueses e empresários. Jogo lá, não é por acaso. Eu dizia a alguém até no sábado passado, quando o Jorge Mendes desapareceu do mapa,
Eu não acredito que vá continuar a haver o mercado que há no mundo inteiro para os treinadores portugueses. Pois, vamos ver como é que a coisa corre nesse sentido. Pedro, e agora aqui para iniciarmos aqui o final da nossa conversa, porque já ultrapassámos as 2 horas, e a conversa está muito agradável, mas pronto, também tem que ter o Claro. término. Tu há pouco falavas, das eventuais responsabilidades que poderás vir a ter aqui no Conselho, futuramente. Sim, porque para contextualizar as pessoas, eu e o Pedro conhecemos, há muitos anos, na política, ok? Temos vindo a fazer um trajeto, portanto, a nível político. Na altura no Conselho de Oeiras, eu sempre aqui pelo Conselho de Vila Franca, e neste momento estás. Portanto, vais passar pela primeira vez umas eleições autárquicas, portanto, aqui no Conselho, de Vila Franca. Não te vou perguntar nada relativamente a partidos, nem nada disso. A única coisa que eu te questiono, é enquanto também pessoa entendida na parte política, como és, como é que tu estás a ver este início deste processo eleitoral, que vai ocorrer? Julgamos que para finais de setembro, inícios de outubro. Acreditas que vai ser um processo eleitoral com elevação, portanto, aqui no Conselho, ou nem por isso? Eu agora Lá estou ver. aqui a fazer uma maldade. Pois estás a fazer uma maldade, mas para a qual eu tenho respostas e sem responder, o que vai-me obrigar a ir um pouco atrás. Eu venho, como tu dizes, eu fui morar para Carnaxide quando eu tinha 1 ano, nasci em Angola, em março de 1975. Vim para cá em junho, para Portugal, vivi durante alguns meses da minha vida no centro de Lisboa. E em 1976 que morava em Carnaxide, até quando mudei para cá, entre 2017 e 2018. E exerci uma série de cargos, a autarquia em Oeiras, fui membro da Assembleia de Freguesia de Carnaxide, fui membro da Assembleia Municipal de Oeiras, entretanto, durante 2 anos também estive na Junta de Freguesia de Carnaxide, e eu devo dizer que, pronto, vim para aqui por razões puramente pessoais, já houve quem andava a dizer que eu tinha vindo para cá por questões puramente políticas, como se assim fosse, mas enfim. Vim por razões estritamente pessoais da minha vida, estritamente pessoal, me juntei-me, optámos por viver aqui. A minha mulher, como tu sabes, é de Alverca, optámos os dois por nos estabelecer aqui. E de qualquer maneira, eu vim aqui encontrar um meio de um local onde a discussão e o combate político são muito mais interessantes. Porque aqui no Conselho de Vila Franca de Xira não há medo do debate político. Não é um drama se tu discordas. Aqui no Conselho de Vila Franca de Xira, assumem-se as diferenças. Às vezes, onde eu estava, parecia que era o fim do mundo, que haveria um certo condicionamento sequer para se justificar uma abstenção. Pá, que é esse contra, isto é um meio político muito mais saudável. É um meio político muito mais Pronto. saudável, é um meio político muito mais duro. É um meio político muito mais duro. Pá, e contudo, o que isso implica? Quanto à elevação das pessoas, olha, não acho, enfim, temos assistido às vezes a um ou outro episódio menos elevado, mas olha, quanto a isso estou vacinado, porque quem era na altura e agora é outra vez presidente da Câmara do Oeiras, chegou a fazer em plena Assembleia Municipal, e eu estava lá, eu lembro perfeitamente essa história, tem uma coisa que não tem a ver com isso. Insinuações de suposta infidelidade a uma deputada de um partido que não era o meu, pá, portanto, questões da vida pessoal dela para tentar rebaixar. Claro, com uma frase que é: se a senhora deputada morasse no Irão, não estava aqui a criticar isto e aquilo, porque isto é de um grau de baixeza pessoal. Enfim, pelo que essas coisas existem tudo quanto é sítio, e eu até fico um bocado mais aliviado quando vejo essas baixezas. Esse tipo de golpes baixos, sejam eles enviados desde Portugal ou desde o estrangeiro, serem feitas, enfim, por pessoas que não são os atores políticos diretos. E, pá, de resto é a dureza do combate político e encaro essas coisas com absoluta naturalidade. Agora, eu queria dizer uma coisa a esse propósito, tocaste no assunto por uma razão, não exatamente a falta de nível, mas enfim, eu vim para cá já conheci uma série de gente.
como tu sabes, e eu queria dizer que fui recebido, enquadrado, integrado, sempre da melhor maneira, desde logo aqui em Alverca, a série de malta que eu já conheci. Olha, o Cláudio esteve aí, é um deles. Esteve ou está? Não, daqui não consigo ver quem está, quem não está, neste Eu momento. também não. E Não sei também, quem pronto, estará. desde logo, claro, entre outras pessoas, e também a própria estrutura concelhia na qual fui integrado depois e com as responsabilidades também tenho neste momento, dentro de uma série de caminhos que tem sido trilhado pelo Presidente da Concelhia, Paulo Afonso, e que é um caminho que tem provado resultados e que naturalmente é para continuar a ser trilhado já depois destas eleições, para que estamos absolutamente otimistas. Olha, eu também estou, aliás, eu dizia para a minha candidata que acho que este ano temos tudo para que corra bem e acho que é mesmo possível que corra tudo bem mesmo com o nosso concelho e acho que sim e espero honestamente que tenhamos uma grande campanha. Já começou aqui com algumas bicadas. Mas pronto, é como tu dizes, também acaba por fazer parte, é tudo, acaba por ser tudo normal. Pedro, aqui para finalizarmos, eu pedia-te umas palavras finais, só para depois, entretanto, eu finalizar aqui esta conversa, mas passava-te agora a bola para umas palavras finais. Bom, umas palavras finais sobre a Eurovisão. Eurovisão, para quem não sabe, realiza-se desde 1956, tem um contexto claramente político, tal como, olha, a Liga dos Campeões, a Liga Europa, são tudo criações do pós-guerra e da mesma altura, no caso da Eurovisão também sob a inspiração do Festival Italiano de Sanremo. Festival de Sanremo, que é o mundo à parte dentro das finais nacionais. Vocês têm uma semana seguida com galas de 4 horas durante 5 ou 6 dias seguidos. É uma completa loucura, tem nada a ver com o resto da Europa. Mas e é algo que junta aos europeus, nós gostamos mais ou menos das músicas todos os anos, isto e aquilo, a EBU procura, ou nos últimos anos então tem particularmente procurado, e me entender mal, um certo direcionamento do espetáculo, como se fosse espetáculo muito ligado a, enfim, a um certo real ou suposto grupo social, pá, mas enfim, a Eurovisão é todos os europeus. É aquele programa que as pessoas gostam de ver em casa uma vez por ano e que junta as pessoas. Nós gostamos, nós embirramos, nós dizemos mal tudo isso. Eurovisão serve para mostrar a todos, serve também para todos os europeus. Fizemos todos parte de algo, aquilo que é comum. Uns anos gostamos de uns países, outros anos gostamos de outros. Por acaso, no mundo dos Eurofans, há uma malta que vota muito em função de países. Eu costumo dizer, vocês gostam dessa música por ser a Suécia? E acham sempre só por ser a Suécia isto e aquilo, se essa mesma música fosse a música da Macedónia, vocês estavam a embirrar. A Eurovisão é algo absolutamente marcante na cultura europeia do pós-Segunda Guerra e daquilo que nós somos europeus hoje com a União Europeia e tudo isso. E não percam. Pois há, quem se interessar mais, até pode vir ter comigo, eu posso ficar a falar horas. Há o site das finais nacionais. Eu este ano consegui ver as finais nacionais todas, em direto ou não. Ah, é um mundo muito giro e ficamos a saber muito mais sobre aquilo que faz nós, europeus, dentro das grandes diferenças que nós temos. E estou sempre disponível dentro da minha complicada agenda para falar da Eurovisão e do Festival da Canção Português, quando vocês quiserem. Muito bem. Pedro, a mim resta-me agradecer-te a tua disponibilidade para estarmos aqui à conversa. Eu realmente, quando comecei a projetar estas conversas, foste uma das pessoas que eu me lembrei precisamente para termos esta conversa e queria que fosse, portanto, tivesse aqui algo próximo do Festival da Eurovisão. Conseguimos que fosse uma semana antes. Estávamos aqui também dependentes de como é que decorreria a conquista do campeonato por parte do Sporting, Há mas prioridades, tanto não é? que acabei por oficializar esta conversa portanto, apenas na terça-feira após a conquista do campeonato. Não foi por acaso, foi algo que eu tinha combinado com o Pedro Sá, para fazer, porque não sabíamos como é que a coisa ia correr, na terça-feira. Pronto, e poderíamos estar hoje, portanto, só a celebrar ou não o
o campeonato e pronto, depois aí também seria mais complicado. Portanto, estávamos aqui um bocadinho dependentes de datas e por isso é que só foi anunciado na minha página na madrugada, já de terça para quarta, foi já depois dos festejos e tudo isso, que eu acabei por oficializar. Mas quero-te agradecer este bocadinho, acho que foi excelente mesmo estarmos aqui à conversa. Dizer também, portanto, o Cabo Batista colocou aqui um comentário: muito boa noite aos dois, muitas felicidades, saúde e sucesso para o Pedro Sá. Ricardo, quando quiser ir a Via Longa nos acompanhar, é só dizer, não fica esquecido. Cá Batista, fazemos o seguinte: vejam vocês a vossa disponibilidade para me receberem. Ele diz que para ir junto à hora do almoço, vejam vocês a vossa disponibilidade para me receberem e depois terei todo o gosto em ir-vos acompanhar, como nós já tínhamos combinado. Ele depois diz aqui que foi uma conversa de campeões. Porque somos os dois sportinguistas e estamos obviamente contentes com a vitória do nosso clube. Portanto, dizer-vos que portanto, esta conversa vai ficar disponível, para além de na minha página, vai ficar disponível no canal do YouTube Longer Together, que eu tenho em conjunto com o Telmo. Portanto, vai lá ficar disponível para quem depois quiser ver e quiser depois partilhar, estejam à vontade. Amanhã vou estar, portanto, com o Telmo, vamos estar a conversar com o ator Carlos Cunha dos Comédia à la Carte para o canal Longer Together, ok? Portanto, para verem é através do YouTube, ok? Mesmo do canal do YouTube, portanto, acho que vai ser uma conversa bastante, bastante engraçada, prometo. A conversa era para ser na segunda-feira, mas por motivos da minha agenda pessoal tivemos que antecipar e o Carlos Cunha, com muita simpatia, acabou por aceder a essa alteração e pronto. E também lá vos espero para acompanharem. Conforme eu disse, no próximo sábado será o último à conversa com. Estarei à conversa com o Joel Balsinha, que é jornalista, é bombeiro voluntário e, para além disso, tem um projeto com um livro comemorativo dos Queen. Vamos também falar aí um bocadinho sobre isso. E acho que vai ser também bastante interessante. Vai ser uma forma, portanto, também airosa de fecharmos com chave de ouro este ciclo de há conversas com. Portanto, será a 44ª edição. Portanto, e mais uma vez quero agradecer a todas as pessoas que acompanharam, não só este, mas todos os outros à conversa com. Portanto, para todos, o meu muito obrigado, uma boa noite. Pedro, mais uma vez, muito obrigado. Um beijinho para a tua Sandra, a ver se a gente se encontra em breve também. E também, com certeza que em breve nos vamos encontrar, porque agora vamos ter aí bastantes motivos de encontro. Portanto, para todos, o meu muito obrigado e até para a semana, ou até amanhã, para quem for acompanhar da manhã. Muito obrigado.